Ah, alô. Bem. Porra, que triste. Eu ia botar um áudiozinho bacana aqui. Agora eu vou ter que ficar com vocês. Vão ter que ouvir minha voz normal. Porra. Não é. Eu tava cantando. Eu tava cantando com filtro. Tava super legal. Amor, tchau. Amor. Amor, você. Amor. É, amor. Você percebeu que você veio aqui? Você não ligou o ventilador? Eu espero, por favor, vem cá, me ajuda. Ai, ajuda! Se puder também me trazer uma aguinha gelada. Sabe, eu estou fazendo uma prova gigantesca de amor aqui hoje. Gente, por quê? Porque, olha só. Meu namorado, ele gosta muito de Free Fire, ó, porra. Free Fire, Eu li o amoroso. moço lá no Free Fire, confundi. Boa, deu tempo. Coitado, amor. Chat? Não, amor, bota ali, ó, bota ali. É, ele gosta muito de Minecraft. Ele ama Minecraft, é o jogo da vida dele. E ele quer que eu jogue com ele, entendeu? Aí eu vou jogar. Ei, obrigado, Henrique Matsu, pelo seu primeiro sub aqui. Muito obrigado! Exclamação Discord, pra você saber como entrar no nosso Discord. Entra lá. E obrigado também. O Rafael Muniz, pelos 20 meses, muito obrigado. E obrigado, Jojo Cocô 12. Obrigado pelo seu Prime, muito obrigado. Claro que não. Jovem hoje em dia corta, não sei. Falar. Isso. Gosta de. É, jovem hoje em dia gosta de nazismo, sei lá. Gostaria de dizer que depois de muito esforço, essa live está acontecendo. Isso. Obrigado, Henrique. Caralho, algo é muito bom. Ah. Tá, o que que eu faço aqui, amor? Um jogador? Criar mundo. Tá, vai ser o Jogabilicraft. Uou, criar um novo mundo. Vai ser o Jogabilicraft. Modo sobrevivência, é isso mesmo? Permitir. Tá. Tá bom. Criar um novo mundo. Deixa aí, ó. Ué, como assim? O médio é o normal, amor. Não, amor, mas não tem uma dificuldade escrita normal, eu acho. Não, lá vem. Não sei. Uou, gente, estou no Minecraft. Ai, morri. Tá, agora o que que eu faço? Mas aí todo mundo vai ver o meu IP, não é pra todo. Ah. Não, mas aí elas não vão poder me hackear? Não. Abrir para LAN. Ah. Iniciar mundo em LAN? Tá. 59497. Bem, vou coletar madeira, né? Olá, Depre Chuchu! Tá, eu tô pegando madeira porque eu sei que é isso que se faz no Minecraft quando começa. E essa madeira branca aqui, ela é melhor? Vou pegar ela. Não. Aê, peraí. Ninguém tá ouvindo vocês até agora. Eu tinha Legal. deixado mutado o. Bacana. Oi, gente. Obrigado, Peixe, obrigado, Fuliuri. Oi, Eduardo, tudo Obrigado. bem? Nossa, o Luca tava aqui Agora falando um vocês monte escutam a até gente? agora. Olá, pessoas da live, eu também estou aqui. É A quem verdade. E cadê o interessa qual era os Pelux? gays? Pelo que você deve estar dormindo. E a Clarice? Ela te respondeu? Não. Que absurdo, sério, tipo.
Que desfeita, Clarice. Que isso? Ela nem sabe que a gente jogou Minecraft. Alan, eu tô abrindo o meu aqui, viu? Você conseguiu entrar, Yoshi? Não consegui nem abrir o jogo ainda. Bacana. Então, gente, eu queria que o Rafa jogasse Minecraft, porque é muito builders mesmo, igual falaram ali no chat. Tipo, ele gosta de construir, gosta de RPG. Rafa, Minecraft é um ótimo RPG de construir. Você pode pular e colocar o bloco. É, ele já tinha feito. Caraca, o Rafa é muito profissional do Minecraft. Tava mentindo pra gente. Estamos bem, Adda. Obrigado. É o builder sem graça, né, o Minecraft? Que isso? Não, se for pra jogar assim, você pode fechar a live. Não, que bebê, isso? Não. Dash é de Minecraft. É o builder original, isso aí. Eu tô já fazendo minha pauta pro Dash de Minecraft. Começou a agressão. Ó, mas tá bonito esse shader que o meu gatinho colocou. As pessoas falaram que o FOV tá atorando. Amor, você acha que o jogo tá bom ou você tá muito, com o FOV muito pesado? Como assim? Você acha que tá demais o Field of View? Eu acho que o pessoal acha que deve tá pouco o FOV, não? Vocês acham que tá pouco o FOV? Eu acho que eles acham que tá torando. Não, se eu não me engano, o Luca botou o maior FOV possível aqui. Sim, eu botei o máximo. Qual que é? Em gráfico? ESC é a primeira opção, se eu não me engano. Retomar a partida. Não, então não é. Não, é ESC opção. Ah, aqui, ó. Tá Quake Pro, tá vendo? É, que é o vídeo certo. Posso deixar. Caramba. 100, ó. Pronto. 90 é tipo um padrão, assim, que a galera usa. É, ó, vou deixar 100, ó. Tá muito, tá muito. Obrigado, Álvaro. Quanto maior o FOV, melhor. Caraca, então, a gente é muito esquisito mesmo, Abiso, eu acho. Por quê? É porque eu, o Abiso, o Pelux, o Bob, tudo joga com o FOV no máximo. A gente não é esquisito, são pessoas que não sabem jogar, de verdade. É. Tô pegando madeira, gente. Ô, Rafa, você já consegue fazer um machado, Rafa. Consigo. Aí, amor, lembra que pra você fazer os itens, você tem um livrinho lá que pode te auxiliar. O que é? É o E? Isso. Sim. Cadê? Fabricação? Ah, eu vou no livrinho. E eu não posso fazer nada. Você tem que fazer a mesa de criação. Uma coisa que eu como é que eu faço que a mesa de criação? Aqui? Compartilha a tela do seu Minecraft no Discord pra eu ver sem delay, poder te ajudar melhor. Não precisa, bebê. Vai me falando o que eu tenho que fazer aqui. Você coloca a madeira ali em fabricação, que você transforma a madeira em tábua. Ah, não. Tá, tem aqui. Madeira de betula, tábua de carvalho. Isso. Você pode arrastar sua madeira no seu inventário ali naquele quadradinho onde tá escrito fabricação também. Ah, é. A skin do Rafael Link, gente. Isso. E aí, 4 tábuas, você faz uma mesa de criação. 4 tábuas. Uma mesa tipo, de uma tábua em essa cada bancada coisinha de trabalho aqui, tá? Isso. Aí você coloca isso no chão. Com o clique direito pra pôr no chão. Uhum. Ah, você sabe, né? Você tava pondo bloco. Tá, aí eu tenho que fazer um graveto, né? Pra fazer coisa. Isso. Sim. Tá, aí é pra mim fazer um machado, né? Tá bom. Amor, 2 comentários. Eu fiquei muito feliz quando vi que ela era de Minecraft. E, gente, estou em um sonho. O Rafa está jogando Minecraft. Tá. Abis, como é que eu entro? Eu tenho que colocar a porta dele, né? Dois pontos. Você pega o IP lá no admin. Copia ele, cola no conexão direta e a porta... Eu vou te mandar o IP completo. Por que o... Oh, ué, amor, você saiu da partida. Eu saí pra pegar o IP pro Yoshi. Precisava sair da partida? Sim. Ele entra super rápido de novo, Não é que eu não gosto, nunca joguei, né? Agora não, tô aqui de novo. Oi, amor. Meu namorado é um biscoito gigante. Gostoso, amor. Elas viram quando eu entrei aqui no blá blá blá. Oi, amor. Oi, me ajuda a coletar madeira. Eu vou matar a vaquinha. Cheguei. Por quê? Porque eu preciso de comida. Não é um furry, gente, é um biscoito. E eu achei o Steve ali. Ah, eu também achei que era um furry, chat. Ok, não sou só eu que achei que era um cara todo peludo de bigode. O Yoshi achou que a minha boquinha era um bigode, gente. Só isso que eu queria falar pra vocês. Tá, graveto. Ué, eu preciso fazer mais tábua de madeira, né? Não, não preciso fazer mais tábua de madeira. O jogo tá muito baixo. Oi, Rafa, Biz, Yoshi Chat, o sub da Ukoi aí, amor. Obrigado, Ukoi. Obrigado, Chewy. Aos 19 meses. É, porque eu não tô conseguindo fazer mais material aqui.
Tem que ser na mesa, não esquece. Eu tô na mesa, não tô na mesa? Não, você só apertou E. Ah, é que a mesa é 3x3, entendeu? Tá bom, é. O que mais que eu preciso fazer? Preciso fazer uma picareta. Eu isso. Já fiz uma picareta, esse aqui é de pedra. Não, já fiz aqui. E uma espada, né? Quer uma espada de pedra, amor? Não. Tá bom. Ah, Rafa, parecido com o Terraria, se você segurar Shift e clicar, você passa tudo pra mesa ou da mesa pro seu inventário. Ai, Clarice! Cadê Clarice? Vai, Clarice, instala Minecraft pra você jogar com a gente começou agora. Tá bom, peraí, calma. O Luca ficou a madrugada toda me convencendo a jogar Minecraft. Coitada, a Clarice chegou já sendo intimada. Assim, eu já sabia que era pra jogar Minecraft, mas peraí, gente, olá, boa tarde pra todo mundo. Boa tarde, Clarice. O Minecraft tá no Game Pass, Clarice. Sim, eu Clarice, sei, eu já tô abrindo aqui. Melhor modelo de mãos do vídeo do Jogabriday. Obrigada. É verdade, obrigada. A Clarice segurando o celular, a Clarice segurando a cara do André. De todas as modelos de mão que apareceram no vídeo do Jogabriday, a Clarice foi a melhor. Obrigada. Onde que você aparece atrás? Sabe o efeito... Já, ao vivo, já? Tá. Sabe o efeito que aparece... Ai, meu Deus, que tá o Tengu, assim, não aguento mais de ver entre as telas, sim. Eu fui o Chroma Key. É verdade, a Clarice é do Chroma Key. Amor, você tava essa hora que a gente tava gravando isso? Não, você só me contou. O dia que a gente gravou isso você não tava, né, amor? Não, é. É, você foi no dia que a gente gravou outra coisa, né? Sim, aquele negócio lá que vai sair lá. É verdade, esse vai ser bem legal. Mas é, esse vai sair. Vai sair só no Jogabilidade daí. Tá ligado? Uma informação muito importante, Rafa. Quando você for pegar uma árvore, tenta tirar toda a madeira dela, porque aí, se você tirar toda a madeira, a árvore cai, vai caindo as gramas. Eu tô tirando todas. Amor, eu gostaria de saber onde você tá. Você acha que você foi pra muito longe, assim? Não, eu tô te vendo daqui, ó. Mas eu não tô te vendo. Aqui, tá bebê. Só tá no alto. Vai muito longe, não, viu? Gente, não tem essa jossa na nuvem, não? Mas tem Game Pass, Clarice. Não, é que eu tenho que ter espaço no PC, né? E eu não tenho. Não. Você tem que instalar, Clarice. Eu vou instalar, peraí. Ele é bem pequenininho, pelo menos. Uhum. Que nem o meu... É esse aqui... Minecraft for Windows... Não, mais Launcher, exato. Não é esse. É esse que eu instalei no do Rafa, ué. É o Java. É o Java! Esse é o certo também. Hã? É que, gente, o Minecraft for Windows mais Launcher é o Launcher que a gente tá jogando agora, que é o do Java. Mas aí ela já vai instalar o Minecraft for Windows, cara, também, não tem espaço. É isso, eles são gamers. Tá bom. Pera aí, então vocês precisam falar muito pausadamente pra eu entender. Compartilha sua tela comigo, alguma coisa, tá? Clarice, tem um Minecraft que vai estar só Minecraft sem ser for Windows nas versões. Tá bom, tem a coleção de iniciante Minecraft Windows 10, é isso, gente. Compartilha comigo. Não precisa, não. Eu vou instalar esse aqui do Launcher mesmo, porque eu confio no Luca. Isso, tem um que chama só Minecraft Launcher. Tá bom esse aqui, gente. Tá derretida. Tadinho. Por que tem um negócio aqui em cima? Isso é uma fornalha, amor. Isso é pra queimar minérios. Tem 3 carnes aí, pega aí pra você. Legal. Tem que abrir aqui o negócio. Chat, pronto. Ficar na noite. Clarice, já aviso que você vai ter que fazer mais algumas coisinhas pra jogar online com a gente. Tá bem, tá. Peço desculpa aqui. Tá tudo tranquilo, não precisa pedir desculpa. Eu só fico meio coisa assim quando você pega de surpresa, sabe? Eu sou uma pessoa. Eu preciso saber exatamente. Exato. Eu preciso saber exatamente o que eu vou fazer. A gente precisa se esconder, não? Então, eu tô criando uma caverninha aqui provisória. Então tá, aí tá. Eu escolho o que você quer jogar. Eu escolho o Minecraft Launcher, é isso? Isso, exatamente. Tá bem. Tô fazendo uma caverninha aqui, viu, amor? Pra gente se esconder. Ai, que mais eu tenho que fazer, gente? Tem um buraco. Aqui, ó. Aqui, Rafa. Ah, tá, ok. Zip, zap, zoom. Nossa, Rafa, foi mó sorte, porque eu tava limpando a minha dispensa, né? Uhum. Fazia um tempinho que eu não limpava, aí por isso que eu demorei também. Se eu faço mais alguma coisa na cozinha, eu não ia nem ver a sua mensagem. É, porque a Clarice, ela não dispensa uma boa limpeza, não é não? E aí eu posso entrar com a minha conta Microsoft, né? Pode. Sim. Tá, então vamos lá. Eu posso plantar umas mudas de betula aqui? Pode. E vira vamos árvore. Jogar. Árvore. Eu posso jogar se você...
Calma, não consegui ouvir, Clarice. Eu, eu posso jogar essa jossa com controle, né? Não. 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 Porra, gente. Aí vocês me fodem. Assim, Clarice, eu estou jogando no sofá. Aqui tá um pouco complicado? Tá. Tá bem. Tá bom, ó. Mas, ó, jogo aqui, deixa eu só dar RT no Twitch, pera aí. É tudo por amor, Clarice. É, pô. Se isso aqui não é a maior prova de amor que eu posso dar a vocês, eu não sei mais nada. Caralho, gente, tô me sentindo muito triste. Por quê? Triste? Porque é o jogo da vida dele, Minecraft, Clarice. Ah, tudo bem, mas não fique triste, a gente tá jogando, eu não entendi porque é tristeza, Bis. Que dificuldade de jogar o Minecraft com a biscoitada, sabe? Não, não é não, pô, que isso. Só, como eu falei, eu só fui pega de surpresa. Não, tudo bem. Mesmo, meu problema com o teclado é que o microfone, eu fico tipo um burro de viseira. Eu não consigo enxergar o teclado direito porque ele fica exatamente na minha cara o microfone. Ah, tipo, você fica tipo um burro de viseira. Memória muscular, Clarice. Você sabe onde estão os botões. Eu sei, mas assim, é confortável? Não. Por que você riu do burro de viseira? Achei engraçado você falar que o microfone te deixava tipo um burro de viseira. Clarice viseira, pois é. É, tá, ó, gente, ó, Minecraft Java Edition, aí como é que eu jogo com vocês? Você precisa instalar um programa chamado Radmin. Eu vou mandar o link pra você, Clarice. Tá bem, obrigada. Amor, fica aqui, viu? Tá de noite. Não, eu tô aqui, eu já tomei dano já. Eu já tinha aqui, hein, Radmin. Você já tem? É VPN essa merda? É isso mesmo? Só que a gente não vai usar a função de VPN, a gente vai usar a função de LAN. Tá, então posso baixar aqui, né? O Depre Chuchu falou, fez as perguntas que realmente importam. Se o Sushi viu o Mineco e o Rafa está jogando Minecraft por amor, o que Dedezinho fará pelo amor? Pode sim, era Klaus, pode sim. A gente só provavelmente não vai conseguir jogar muito no Jogabilidade, mas pode. Vai ler um livro. Por que não faz um servidor? Porque é caro, né? Não tem que pagar pra fazer um servidor? Tem. Tem realms de R$30 aí, que é 30 dias grátis, na verdade. Clarice, eu te mandei o nome do servidor, tipo, no Radmin, com a senha embaixo. E esses números embaixo é o número que você vai ter que colocar no Minecraft pra entrar aqui. Eu já deixei tudo certinho, é só copiar e colar lá. Tá, não, peraí, você deu muitos passos aí agora, ô Yoshi. Deixa o Radmin acabar de baixar aqui. Isso, ok. Não, porque você falou, tipo, assim que o Radmin acabar de baixar, eu já vou ter esquecido tudo que é pra fazer. Você então, tá de noite, não tem muito o que fazer, o que a gente pode fazer é minerar. Ai, aí vou comer um pão de queijo! É isso? Como isso aqui é provisório, a gente não precisa se preocupar com decoração. Nossa senhora. Então, Clarice, você perguntou do controle, é o seguinte. Existe uma versão do Minecraft, que é a Minecraft Bedrock, que é pro Windows, que lançou quando a Microsoft comprou o Minecraft. Entendi. Essa versão, como ela é crossplay, ela dá pra jogar no controle. Ontem a gente tava jogando essa versão e ela é simplesmente ridícula, não devia existir. Não, Clarice, é só porque é diferente, tipo, tem umas coisas diferentes. As animações são diferentes, a música voltando é diferente. Voltando ao que eu tava falando, Clarice, é uma bosta. E aí a gente tá jogando a versão oficial, criada pelo Notch, que é um cara... Nazista? Que é um escroto, Mas ele fez o melhor jogo do mundo, entendeu? Assim, dito isso, o Barco de Teseu, né? Já que esse jogo foi feito pelo Notch atualmente? Não, foi. Não, tipo, ele é aí. Não, a autoria você não consegue tirar de alguém, assim. Foi ele que criou Minecraft. Amor, tem um zumbi me batendo aqui. Vem cá matar ele. Eu falei pra você vir pra dentro. Mas eu tava pegando um resto de árvore ali. Tava muito feio. Agora, eu acho que, assim, depois de todo o dinheiro que ele ganhou, ele não ganha mais dinheiro em cima de Minecraft, né? Depois que vendeu... Não. Eu não sei. Tipo, eu acho que não. Como foi? Eu diria que não, né? Porque imagino que vendeu e ele não tem mais ligação financeira, assim, monetária. E acabou de entrar uma atualização nova, então vai ter um monte de coisa que eu, o Luke, a Biz, não conhecemos. A gente tá jogando, Clarice, porque entrou uma atualização nova. Ganhou uns 4 bilhões já, entendi. Caraca, 4 bilhões, né? Nem deveria existir tanto dinheiro pra uma pessoa só. Não, mas calma aí, eu acho que foi hipérbole. Eu acho que ele não deve ter ganhado tudo. Não, isso, eu acho que ele ganhou $1 bilhão, alguma coisa assim. Caralho, já é também uma quantia. Mas pelo jogo da vida minha, né, no caso. Não, sim, mas assim, né? Venhamos e convenhamos, é uma quantia que nenhum ser humano deveria ter sozinho, né? Isso.
Nossa! Foi, não foi trabalho, um bilhão, cara. Não. Não foi um bilhão, oi? Não. Foi 2,5 bilhões de dólares. É isso aí. Caralho, 2,5 bilhões cara. De dólares. Porra! Ai, eu destruí a porta. Tá tudo bem, amor. Aí eu botava no lugar errado, eu acho. Coitado do Pelux, Pelux, vem, Pelux, não, Pelux. Gente, não, Clarice, não. Pra você ter ideia, eu já mandei os negócios tudo pro Pelux, é que ele tava dormindo. Ele tava dormindo, Clarice. Ah, Pelux aí, porra, Pelux. Amorzinho, aí. Você fez uma escada. Eu botei a porta no lugar errado? Não. Tem certeza? Parece que ela tá errada, parece que ela tá fora. Botou. Calma aí. Ah, bom, tá quase acabando aqui o download, hein, gente. Braba. Então, tem um poster de Arcane no fundo do Rafa. É porque eu sou poster. Muito Arcaner. Tem um poster. Vocês viram que o Kojima gostou muito de Arcane? Eu olha vi, só. Eu vi bem, bem por alto, assim, porque o tweet do Kojima eu vejo daquele jeito, né? Eu sigo o Kojima no Instagram, no Twitter. Fica tranquilo, Pelux, a gente acabou de começar, de verdade. Ô, gente, eu preciso fazer tocha, né? Eu não tô enxergando nada. Tocha. Amor, uma dica. É, como eu instalei Optifine Shaders no seu Mine, você andar com a tocha na mão esquerda deixa tudo iluminado o tempo todo. Então tá, faz a tocha e deixa ela na mãozinha esquerda. Mas a gente tem carvão em algum lugar? O Abyss tem por aí. Não tem. Talvez tenha. Como é que você fez essa tocha? Eu usei, né, o carvão que eu tinha. Ó, tem carvão aqui. Bem, peguei então metade. Eu roubei a tocha que tava no negócio. Guardei 7 carvões no baú, Rafa. Amor, eu vou continuar fazendo essa piada de uma tocha. O que é isso daqui na parede? É cobre. E dá pra pegar? Dá, só picareta com picareta de pedra. Ih, eu tô com a de madeira, pode ser? Não sei, não tenho certeza. Não dropou nada, amor, eu acho. Te dei tocha. Abre o inventário e coloca naquele slot do lado do livrinho. Chama. Não tem nome, é um escudinho. É um escudinho. Aí a tocha tá fica na mão esquerda, ela deixa iluminando sempre. Tá, eu preciso fazer uma picareta de pedra. Uhum. Madeira aqui não dá, não. Esse minério cobre, mas ele foi recém-colocado também, não sei pra que serve. Ele colocaram mais coisa pra fazer com ele nessa atualização. Gente, eu não tenho pedra. Como é que eu vou fazer uma picareta de pedra? Gente, acho que eu entrei aqui, mas eu fiz alguma bobagem. Ah, peraí. Tá, dropei 64 pedras fez, em frente. Não, ali. Ó, entrei, gente. Vocês estão. Entrei. O que eu faço agora? Calma, você entrou tá no onde? Jogo? Não, entrei no Radmin. Você entrou no Radmin? Ok. Ah. Você vai colocar rede, entrar em rede assistente. Ah. Aí é o não, primeiro já, nome. Já fiz isso. Você entrou na rede já? Já entrei na rede. Ah, braba demais. Então agora você vai pegar esse monte de número que eu te mandei embaixo. Uhum. Começa com 26. Uhum. Você vai abrir o Minecraft. Você vai em multijogador. Peraí. Dá pra fazer para-raio e luneta com cobre. A luneta é difícil pra caramba de fazer. E o Abyss nem precisa de luneta, que ele usa um mod que ele consegue usar a luneta a hora que ele quiser. É qual é que é o botão mesmo, amor? C. Uou! Tá bem, peraí que tá indo. Tá baixando aqui as últimas coisas. Então, Luan, o negócio é que a gente tá jogando é a versão boomer do Minecraft, entendeu? Que é a versão de Java. A versão... É, a versão é um original. Perfeito, maravilhoso. É, que a versão moderna do Minecraft não precisa disso, é um botão só. É, e a... E é cross-platform, é perfeito. É, tem um monte de animação nova, assim, bonita. Ele é muito mais animado, no geral. Uhum. App do Minecraft. App do Minecraft. Sempre que eu qualquer coisa relacionada a Minecraft, essa é a primeira coisa que vem na minha cabeça. Não, não é ruim não, Paulo. Só é diferente em algumas só coisas. É horrorosa. Mas no geral é a mesma coisa, é o mesmo jogo. Só muda... É nostalgia. É isso que acontece. Só muda a música, muda, sei lá, algumas mecânicas. Nossa, eu não consigo explicar, assim, quão ruim é a versão Bedrock. Tem alguns bugs que tem nessa versão aqui que o pessoal já considera mecânica. E não tem no Bedrock, por exemplo. Não é bug, é mecânica. É. O famoso. Uhum.
É tipo o Demon Souls Remake, que só é ruim pra quem ama o original. Não, o Demon Souls Remake é ruim pra qualquer pessoa, né? Exatamente, Minecraft. Não, é o contrário. Você não gosta porque muda. O Demon Souls é igual. É, né? O problema do Demon Souls é que ele é igual, verdade. Caralho. Ninguém nunca tá satisfeito, né, gente? É, não, é... uma que é a conclusão. Mas a gente não quer resolver nada, a gente não quer reclamar. Isso que a gente exatamente, gosta. É, porra. Mas a internet é que, Clarice, foi inventada pra isso. A Microsoft pegou o Minecraft e engasgou na Bedrock Edition. Agora, não, uma salva de palmas pra Microsoft, que faz atualizações incríveis no Minecraft até hoje. Essa que a gente tá jogando agora é absurda, assim. O trailer eu quase chorei. Entendi. Eu tinha que sair andando com uma mesa, né, por aí. Ah, eu posso fazer uma mesa aqui. Rap do Minecraft. Desculpa, Clarice. Não, tá tudo bem. Quem começou a cantar fui eu? Não, só sei essa parte. É, e ele mas agora ele saiu inteiro. Tem o quê? O rap do Minecraft? Ah, Snyder Edition. Fiquei confuser. Ih, gente, se eu soubesse que ainda tem mais, que ia ter que baixar mais coisa, eu teria já clicado nessa merda aqui. Não, tem que baixar mais, só que não precisa. É uma coisa de gosto que eu acho que você... Eu tenho que baixar, eu acabei de clicar, jogar. Eu botei meu nome e falei, jogar, baixando. 238 MB de 522. Ah, tá. Eu não tenho opção, tem que baixar mais. Eu ia falar do Optifine pra ela. Não. Deixa. Coitada da Clarice, não faz isso com ela. Você já fez com o Rafa. Deixa eu pelo menos baixar isso aqui. Não, gente, eu só queria que todo mundo visse a construção vilanesca que tá em cima da minha imagem, assim. Só pra entender. Não, o abismo... Não, mas o chat... Ele foi amar demais Minecraft. É verdade. Foi o único crime dele. Mas, ó, o chat só concorda com você, amor. O chat tá aqui. A Java Edition é a versão definitiva. Tá, Henrique, o pior é que isso é muito comum em carioca, assim. Eu só percebi isso quando eu saí do Rio. O quê? E carioca bolado, você sabe que é carioca. Tipo assim, ah, nossa, de onde é que será que é aquela pessoa? Irrita essa pessoa. Se ela for carioca, você, tipo, vai saber que ela é carioca. Sim, pelos tiros, né? Isso, é, Rafa, nossa, exatamente. Que horror, amorzinho. Exato, como é, que é eu por sei isso que todo mundo ama o Ricardo. Ama? Ah, tá. Perdão. Sim, né? Tá brincando. Ah, eu sou o maior fã do Ricardo de todos os tempos. E por fã, entenda, grande amigo. Não, pô, é muito mais fácil irritar a pessoa, fica deixar a pessoa bolada pra saber se ela é carioca. Porque é engraçado o carioca bolado. É aí que tá. Uou, eu acho que eu peguei alguma coisa que é carvão, hein? Finalmente vou poder fazer tochas. Mas eu Ei, obrigado, crer, Gaviolho! Já. Mas eu quero mais, é. Pelux no Discord. É, cadê o Pelux no Discord? Porra. É, o Pelux veio aqui, falou no chat e cadê? Entrou no negócio. Pelux? Pelux é foda. Alô, aê. Porra, Pelux. Alô. Pelux, olá, a gente teve que reclamar pra você entrar, Pelux? É. Eu precisava ser chamado. Ah! Tô brincando. É porque o meu jogo tá atualizando. Amor, vem mostrar pra live. Eu achei uma caverna da atualização nova. Brabo. Pelo que nem parece que é nosso amigo, né? É, então! Nossa, pode crer, Sony. Se você falar assim, caraca, paulista acha prédio bonito, né? Acha a paisagem de prédio bonito. Mas agora não posso achar bonito. É bonito, sim. Olha só essa poluição, que bonita. Ai. Olha só. Cuidado, meu. Cuidado. Caralho, olha esse lugar que o Rafa tá. Chico, né? Isso aí não existia não, Rafa, antes. É. Esses hectares isso... embaixo da terra. Ué, isso é um Enderman? Não é, pode... não olha pra ele, não tá, olha pra tá, ele. Tá, não vou olhar. Olha que lugar lindo, amor. Os olhos dele. Vamos botar uma torre aqui, só pra gente não se perder. Eu quero essa flecha, como é que eu pego? Não pega. Ih! E olha que não, tipo, eu sei que você perguntou de ironia, né, mas eu vou aproveitar já o tweet que né... Tava todo mundo comentando. E assim, eu até acho que uma paisagem urbana com prédios pode ser muito bonita, mas é que especificamente aquela do vídeo no restaurante não era lá aquelas cores assim. Tipo, caraca, né? Agora eu tô curioso, eu não vi. Chat, alguém manda aí no chat que eu quero ver. Era bem qualquer coisa, assim, tipo, não era exatamente feia, mas não era algo de você enaltecer, do tipo, olha que paisagem linda. Hoje eu sei que o Pelux tava fazendo live. A gente tá com planos de Rokushita começar a fazer live. Então, eventualmente, o Pelux pode fazer live. Não vai ter a cara dele,
Por quê? Eu acho, né, Pelux? Ah, não olha pro olho do monstro. Amor, vem cá, vamos explorar. Isso aqui é muito lindo. Eu vou ser VTuber. Ah, nada disso, Pelux. Você é lindo, para com isso. Mas, gente, vem cá, vem cá. Amor, pois calma, é, tem bem, cobra bem, ali. Bem observado também. Tava um puta tempo feio, assim, sabe? Olha que eu gosto de tempo nublado, assim, mas, porra. Não tava favorecendo, assim, não... Amor, só pra te dar um contexto, esse tipo de caverna existe, chamado de ravinas. Só que essa ravina aqui, ela não é ravena? Ela tá muito expandida, tipo, ela tem muito... É muito bonito, pô, não sei se... Muito espaço. Picasso, mas é, tipo, uma ravina. As ravinas são só verticais, isso aqui tá, tipo, gente, dentro não é ravena o nome da... Foi bem legal rever o pessoal, né, rever o Raf e tal, tal. Com saudade, mas ao mesmo tempo eu pensei que eu ia ficar mais emocionado, assim, porque eu sou uma pessoa muito emocionada, de modo geral. Chorar, eu achava, pô, eu achava, e foi tipo, foi massa pra caralho, óbvio. Mas sabe o que é? O negócio é que a gente tá tão junto virtualmente. Exato, que, foi meio que isso mesmo. Que quando aconteceu parecia, nossa, parece que a gente nunca deixou de se ver, né? É, foi bem isso mesmo. Amor, cadê você? Eu vim aqui pro alto ver a água. Olha que água bonita essa. Ray Tracing na água, meu Deus. Mas, Abis, você sabia que essa não vai ser a minha primeira vez jogando Minecraft? Olha só. Não sabia. A Clarice já é Minecrafter. Eu, há muito tempo atrás, eu baixei porque, tipo, né? Precisava... Jovem. É, do tipo, ah, não, isso era antes. Eu era jovem quando, né? Isso foi, tipo, muito tempo atrás, sei lá. Caraca, por isso eu te achei que você ia falar, eu já era velha na época. Não, amor, olha que lindo isso, tipo... Mas eu pensei, todo, tipo, Minecraft, né? Tipo, é um marco na história, né? Dos videogames, biriri, bororó, vamos ver de qual é que é, né? E... Enfim, aí eu joguei, baixei pirataço mesmo. Amor, olha isso. O que, amor? Tipo, tem um lago... E aí cai a água e vai pra ravina. Cliquei no multiplayer, play multiplayer, FX scanning, for games, pururu parará. Aí você vai conexão direta e cola aquele número que eu mandei show mais embaixo. Valeu. Valeu, valeu, valeu. Você pode adicionar também o servidor pra ficar salvo ali. Mas tipo, vai conectar dos dois jeitos. Entendi. Aí entrou. Ih, ó, Clarice na partida. Ô, Pelux, entra também. Mas eu sou uma senhora, gente. Aqui, eu tô do lado da Clarice. Tá, vamos lá. Peraí, nossa. Não, mas é verdade. Todo mundo viu que a Clarice não envelheceu nada desde a adolescência. É não, um absurdo. É assustador. Assustador. Eu, real, fiquei assustado, assim. Caraca, sério? Assim, eu só notei isso porque vocês me falaram... Oi, Pelux! Oi. Clarice, você falou que você tinha 17 anos. Eu pensei, não é possível. Não, né? E, caraca, eu acho que eu envelheci... Não envelheci bastante, né? Mas eu vejo mudanças bem claras, assim, no meu rosto. Até me acho mais bonita hoje, inclusive. Você sabe o que eu tava pensando, Clarice? Ai, gente, eu odeio mexer com um teclado. Nada. Não, você não tava pensando nada. Nada, é. Fica aí a informação. Ué, como não, assim? Não, eu ia estar pensando. Olha, nasceu a árvore que eu plantei aqui. Ah, que é bonitinho. Não, pelo amor de Deus, eu preciso saber o que você tava pensando. O filho do Matheus Joyboy é a sua cara. Não é possível. Eu achei. Peraí, eu preciso ver. Peraí. Aquela foto que eu postei com ele no Twitter. Eu falei, caramba, parece a Clarice. Peraí, você postou no feed? Postei no Twitter. No... É. Não, peraí. Não, gente, peraí que eu tenho que parar pra ver. Porque eu lembro de você postar essa foto. Rafael. Casos de família. Clarice, eu fiz frango com alho e mel hoje. Olha aí, bem top. Eu comi mais do que eu deveria, admito. Ui. Fernando, não nos abandone. Esses dias eu fiz... Outra dica pra você, Yoshi. Shoyu com açúcar mascavo no frango. Fica bom demais também. Então, eu imagino... Será que é um efeito parecido com o do mel? Deve ser porque carameliza assim fica docinho. Só que fica mais salgado, né, o shoyu. Mas eu acho que esse mel que eu comprei não é tão bom quanto o mel que eu comprei. Yoshi, eu achei isso também, hein? E o outro mel, ele caramelizou mais, né? É porque esse mel eu nem precisei colocar em banho-maria pra ele derreter. Ele já veio líquido. Caralho. Clarice, é só que tá anoitecendo. Ah, desculpa, eu tava vendo o filho do Matheus Joyboy. Não, justo, só porque pode ser que aconteça alguma coisa. Meu Deus, uma vaca. A casa é perto, ou, Rafa? Obrigada pelo... Oi? Pelo que a casa é perto do spawn, é. Eu tô vendo a luzinha aqui, ó. Pelux. Obrigada. Eu. Obrigada pelo que sabe aquele lugar que eu levei o Rafael? Ele foi embora, eu tô dando uma explorada aqui.
É gigante e tem uma mina e tem outras cavernas dentro e tem coisas em cima. Carice. Você precisa vir. Olá, aqui. Olá, Rafa. Caraca, você encontrou uma mulher dentro da caverna, que loucura. Eu quero uma roupinha bonitinha também, gente. Eu também não tenho. Mas aí, Clarice, é fácil. É só ir no Minecraft Skins e baixar uma depois. Ah. Muito trampo. Legal, hein? Licença, hein? Licença aqui. Opa, entrando, opa! O Rafa fazendo a casa de areia. Tá aí. Aposto que o Rafa, vocês não vão zoar. Rafa, quando eu joguei o jogo a primeira vez, o Abis, o Bob e o Pelux ficaram me zoando quando eu tava voltando a minha casa, porque minha casa era feia. Mas olha aí, o cara que não sabe jogar Minecraft voltando a casa. Que patético. Não, Pelux, pega aí. Pelux. Oi. Vem cá aqui. Ai, opa. Merda. Vou te levar lá, vem cá ver. Ai, pô, caralho, não é isso que eu queria. Eu só não tenho tocha, não tenho comida, mas não tô indo. Eu vou destruir uma árvore aqui, hein? Então, eu não tenho comida, gente. O que eu faço? Eu lembro de te dar, amor, 3 carnes. E eu comi já, acabou? Ah, então. Pô, mata uma vaca. Onde que eu vou achar uma vaca? Tá de noite? Não iluminada aqui é bicho, perigo. Para de gastar as tochas que eu te dei, porra. Mas vai spawnar mob aqui, vai matar não a gente. Não tem problema, a gente tá com tochinha na mão. Oi, gente. Eu preciso botar esse cobre aqui pra derreter, né? Tá, vamos lá. Clarice, você pegou madeira? Peguei. Já botei na fornalha aqui. Não, Clarice, tira a madeira da fornalha, vai queimar e virar carvão. Já! Ah, mas eu quero botar. Mentira, eu botei carvão na fogueira mesmo. Ah. É porque o que eu ia falar é, você vai pegar essa madeira e você vai ou aperta E ou vai aqui na mesa. Que a mesa, a diferença é porque ela tem mais quadradinho. Eu não lembro de pelo que mais espaço pra você craftar coisa. Não é pra esse creeper aqui? Não. Mas aí você coloca uma madeira nela, um tronco nela, e vai virar tábua, entendeu? Tá, acho que sim. Muito difícil. E aí com essa tábua você crafta coisas. Por exemplo, você quer fazer... Clica nesse livrinho. Tá vendo um livrinho? Aham. Uhum. Cliquei. Aí ele vai mostrar vários itens. Aí você pode clicar nesse item e ele coloca automaticamente a receita. Mas ele não tá me mostrando tábua não, hein? Uou. Ah, é porque... Ele é... O nome do item é outro nome aí. É tábua... Mas... Não, ele não me mostra nada que parece com uma tábua, gente. Calma. Não, ele me mostra cubo, fogueira. Ah, a tábua é um cubo? É. É, o nome é tipo tábua de bétula, tábua de carvalho. Não, ó, tá. Ah, tá, eu sou burra. Eu por um segundo esqueci como inglês funciona. Né? Ah, daqui, você tá jogando em inglês? Você pode botar em português. Ah, porque entrou em inglês, aí eu deixei em inglês, né? Ah, é fácil, você aperta S. Eu já sei. Já que eu vou levar a mina ali do lado. É, tem uma mina ali do lado, olha que foda. Caramba, vocês estão parecendo... Eu sei como menos de jogo funcionam. Vocês estão parecendo o hétero falando. Caralho, tem uma mina ali do lado, olha que foda aquela mina. Olha isso, Pelux. Português, Brasil. Não, muito legal. Olha pra baixo. Aqui, português, Brasil. Uhum. Vou botar português de Portugal, nossa, gente. Não, bota, mano, não. Eu tô quase chorando, Pelux. Eu tô muito emocionado. Oh, isso aqui é novo. Linda. Essa é correntinha, novo, a mina pendurada, ó. E aí, como é que eu faço a tábua, gente? Você pega uma madeira mesmo, que você tira direto da árvore. Vai estar igual na árvore o bloquinho dela. Aí você coloca no... Ah, mas eu acho que eu não tenho madeira não, gente. Pera aí. Eu te dou a madeira. Ó, caralho, Pelux, eu tô muito em choque. Te dei 128 madeiras. Achei mais uma... Vamos uma entrada aqui. Ah, gente, eu vou morrer de fome. Por favor, alguém me ajuda. Não, não dá pra morrer de fome não, Rafa, no médio. Você só não vai poder correr. Eu não tô podendo correr. Vamos voltar, Pelux. E aí, como é que eu faço? Peraí, já tenho tábua, eu acho. Já tenho tábua. É, eu te dei direto tábua, porque eu não tenho mais madeira. Ah, verdade. Aí agora, Clarice, você vai vir aqui também nessa mesa de criação. Aí você clica com o direito nela. Mas eu já tinha... Aí se você colocar uma tábua em cima e uma tábua embaixo, você faz um graveto. Faz 4 gravetos, na verdade. Não sei, Henrique. O que tá pra sair agora é um fora da caixa. Não, acho é que o Linha Quente, Rafa. Ah, achei que já tinha saído o último Linha Quente. Não. Peraí. Mas já tá editado, acho que só tá faltando revisar e postar. Tá, foi. Alguém do chat já assistiu. Yay, fiz um graveto. Chat, no caso, jogava bastante Minecraft e assistiu. Avisa que o Curbeiro atrás de você vai te fechar aí. Nossa. Gente, eu tô com o graveto, gente. Toma. Clarice, agora vem. Não. Fica com o graveto. Eu vem pego aqui as coisas pelo celular. Tudo bem. Onde é que você tá, Yoshi? Atrás de você aqui. Ai, meu Deus. Você tá de dia já? Vai de novo aqui na mesa.
E se você clicar com o botão direito na hora de pegar o item, você pega metade dele. Tá, já peguei. Se você colocar um graveto em cima e um graveto embaixo e colocar uma pedra em cima, você faz uma pá. Ah, mas é mais fácil você usar o livro de receita. Isso. Agora apareceu umas receitas pra você, Clarice? Ali na esquerda. Apareceu. Isso, agora você pode clicar ali que aparece direto. Ó, até te dei umas pedras pra você fazer picareta de pedra, espada de pedra. Ah, eu te dei 40 de ferro, são meus. Pá de pedra, essas coisas. Calma, peraí, cadê? Peraí, você me deu as pedras, mas não apareceu as pedras aqui não. Eu só tenho os blocos e o graveto ainda. Calma, te dei mais. Talvez o Rafa tenha pegado sem querer. Tá o quê? Lindo. Aqui, peguei. Só faltou meu machado. Valeu. Tipo, pedregulho? Acho que o creeper explodiu. Ah, tudo bem. Mas você pegou os ferros aí? Porque não tá comigo. Peguei. Aí, Clarice, você faz... Lá, a gente traz todo mundo aqui. Uhum. Clarice, você pode fazer tipo umas três picaretas, aí uma espada, entendeu? Tá. Peraí, gente. Pera aí, por favor. Nossa, eu tô maravilhado pelo conchido desse tipo. Eu tô aqui pra ajudar. É pra fazer o quê mesmo com o graveto com o pedregulho? É, picareta. E faz uma espada também, uma boa. Pode fazer umas três picaretas, assim. Pera aí, mas a picareta é dois gravetos e uma pedra? Isso, você pode só clicar na picareta. É dois gravetos e três pedras. Ah, você... Yoshi. É o que eu ia falar pra você fazer pela receita. Você pode só colocar ali na receita, na esquerda. Tá, já cliquei, tá, já foi. O que você botou ali, amor? Tá, já entendi. Pera aí, gente, já entendi. Eu preciso agora... É, né? Pera aí. Pegar mais uma picareta. Carreta. Eu peguei uma enxada também, foda-se. O que eu ia perguntar é se alguém do chat já jogava Minecraft recorrente, assim, ou conhece bastante o jogo, viu o trailer de anúncio da 1.18 e já chegou a jogar a versão nova, porque o que eu e o Pelux vimos é, tipo, gerado por mod antigamente, sabe? Agora é natural e é maravilhoso. Pensa no... Caralho. Penso sempre. Clarice, eu te dei também carvão e mais palito pra você fazer tocha. Aí com picareta e tocha você já pode explorar a picareta nas coisas. Peraí, gente. Peraí que vocês estão... Eu tenho atenção muito, muito desviada, gente. Peraí. Eu tenho atenção desviada também. Ah, não. Desviada, tá. Perdão. Pois é, Rafa. Pois é. Eu preciso de espada, tocha, mas o que é pra explorar? É picareta? Isso. E tá, pá, assim, também, se quiser fazer. Ah, tá. Pá. Então, pegar a pá. A picareta eu acho que você já fez, né? Já. Falta só a tocha. Beleza. Eu peguei cana de açúcar. Não que eu... Não, a cana vai ser muito importante quando a gente for encantar a coisa. Ah, porque você usa cana de açúcar pra fazer papel, né? Quantas tochas eu faço, mais ou menos? Fazer livro. Pode fazer bastante, tipo, o máximo que você conseguir fazer. Tá, já fiz. Deu 12. Deu mais que isso, peraí. Não, tá ótimo, sim. Como que eu pego uma unidade apenas de uma coisa aqui? Só clicar uma vez, só. É, você pode clicar, aí você pega todos. Aí você quer colocar um só, você clica com o botão direito no slot que você quer colocar. Ah, tá, ok, obrigado. Gente, eu preciso comer! Tá de dia, ótimo, eu vou sair pra levar. Tem um machado, uma espada, uma pá, uma picareta, uma tocha, vou levar... Cadê a outra picareta? Ué, eu fiz duas, cadê a outra? Eu vou começar a fazer uma plantaçãozinha, nem que básica. Quem tiver semente sobrando aí, eu aceito. Semente do quê? De trigo mesmo, é essa graminha mais básica que a gente quebra por aí. De vez em quando dropa a semente. Não quebrei. Então tá, vou tentar explorar e é isso aí. Tá, eu vou contigo, Clarice, pra ir ajudando. Tá bem. Deixa eu só fazer mais picareta aqui também. Nossa, eu não sei se é da atualização ou foi gerado, mas esses eucaliptos gigantes aqui são diferenciados. Sim, é da atualização. Oh, como é que faz pra... Ah, é com o clique esquerdo. Tá, you want me? Livre estou. Tá, uma, duas... Não. Pronto, posso... Clarice. Oh. Bora, cadê você? Eu tô aqui. Peraí, eu vou voltar e você vai me achar. Você desceu num buraco? Amor, não, você consegue distinguir os carvões, viu? Caraca, Clarice, tá com mais fada na picareta que a da mão. Como é que eu tiro? Peraí, eu já sei. Não responde não que eu já sei. Peraí. Não é assim não, Clarice. Peraí. Eu vou descobrir. Tá. Duas picaretas. Yeah. Yes.
Tá assim, bom, como é que eu tiro? Eu não descobri. Você pode apertar E e tirar dos votos ali, que fica um votinho meio em cima. Ou você pode apertar F. F é o botão que vai equipar na segunda mão. Aí você, se você apertar no slot vazio, você vai tirar o que tá na sua mão e colocar nesse slot vazio. Ai, eu joguei fora, não queria. Obrigada, Pelux. Pronto. Boa, Clarice, vem comigo aqui, ó. Vamos dar uma minerada. Não. Ô, Aiso! Eu tava esperando. Tava esperando o Rafa. Minerar. Escolhe um lugar aí, Clarice. Como assim? Aqui? Sei lá, isso aqui? Pode ser, pode ser. Aí você começa a picaretar. Yeah. Ah. A Bis já tá ocupando esse espaço. Vamos pra outra. Eu vou picaretar. Gente, vou lançar a Zebeléu aqui. Isso. Ô, tô lançando uns NFT. Ó, é aqui, isso. Clarice. Vamos assim, ó. Aqui, ó. Aí eu vou aqui na direita e você vai na esquerda. A gente vai descendo assim. Tá bem, peraí. Gente, vocês chamaram o Bob? Aqui, né? Ou ele tava ocupado? Só que eu não sei. Eu não sei, a gente falou lá no memes, né? Ok. Mas assim, precisa chamar o Bob? Ele já não é de casa? Aí você vai descendo, vai. Ver Olha só, se você jogando. Não me chamasse, eu nunca ia entrar, não, viu? Ah, mas você não gosta de Minecraft, é verdade. Tem que amar você, ué, é exato. Vai ver, ele nem viu o que tava rolando, mas vocês falaram no memes é que eu não vi, que eu tava dormindo. Ai, assim, dizer pra vocês. Desculpa. Dizer pra vocês que eu gosto muito das músicas. Calma, gente. Porra, tem que... Desculpa, é porque tem que deixar um espacinho pra gente subir, assim, uma escadinha. Ah, tá, uma escadinha, tá bom, tem razão, faz sentido. E já é bom dizer que você tá só numa escadinha, né? Mas quando você for pra caverna e tal, sempre coloca tocha no lado direito, pra você saber de por onde você foi e pra onde você voltou. Ah, boa, que nem João e Maria. Eu só ia dizer que eu gosto muito das músicas de Minecraft. Ah, sim. Então, relaxantes. Depois a gente mostra as músicas de Creepypasta. Nossa, de creepypasta, se a gente achar um disco, eu vou fazer uma jukebox. Caralho, Pelux, distraiu. Ô, assim, ó, olha só, eu tô achando. Eu tô achando um monte de ovelha, posso matar? Pode. Tá bom. Ah, pior que o jogo é relaxante mesmo, né? Elas fazem lã, elas dão lã e a gente pode fazer cama pra você estar espalhando. Vai render mais lã se tiver uma tesoura, mas eu acho que. É, de fato. Depois a gente procria as ovelhas. É. Eu posso matar peixe? Pode. Peixe realmente não tem nenhum perigo. Não tem alma. É. É tipo isso. Não, mas digo pra pegar carne, esse tipo de coisa. Sim, não. E o peixe... o peixe renasce. É porque as ovelhas, se você tirar todas de um lugar, elas param de aparecer ali, né? Mas o peixe, você pode à vontade. Ué, ai, tô morrendo afogado. Vou botar uma tocha aqui, hein? Porque eu acho que tá... Pode pôr. Do outro lado, Clarice, a tocha. Do outro... Ah, tá. Pensei que pudesse ser... Aqui. Certo? Isso. Aí, quando a gente for voltar, a gente segue as tochas na esquerda, entendeu? Entendi. É porque... Ai, caralho, eu destruí a tocha sem querer. Gente, eu vou desmatar toda essa ilhazinha que tem na frente dessa casa, tudo bem? Tudo bem. Disse português. É. Eu vou fazer uma plantação aqui. Ai. Oh, achei um lugar bem bonito aqui. Olha, bicho. Uma caverna debaixo d'água. Como é que você tá se sentindo, Abi? Você tá feliz porque a gente tá jogando Minecraft? Eu tô, mas eu tô deixando vocês irem no tempo de vocês aí. Ah, sim, por favor, né? Eu ia explicar tudo, mas eu acho que tá fazendo esse papel pra mim. É porque eu tenho que ajudar a Clarice, né? Esse foi o Yoshi gritando. Isso. Yoshi. Ui. Amorzinho, tô vendo na live, você tá indo bem longe. Você lembra como volta? Mais ou menos. Bacana. É para ali, ó. Pra aquela montanha ali. Aí, esse jogo não vem com mapa. O outro vem com mapa já. É que aqui você pode fazer o mapa. Mas eu não quero fazer, eu quero que venha aqui, com o mapa. Você pode baixar o mod que tem um mapa. Cacete? Nossa, você pode baixar o Raze Minimap. Raze Minimap, grande. E colocar checkpoints. Nossa, o Pelux, sabe, me beija. Vou desmatar tudo, Pelux. Ó, Clarice, isso daqui, ó, que caiu. Como é o nome desse negócio que cai? Não é areia. É meteoro. É cascalho. O cascalho, tipo, se você quebrar um bloco em cima de você e tiver cascalho, você morre. Caraca! Gente, e areia também. Me diz uma coisa, como é que eu faço pra auto-organizar o meu inventário aqui? Putz, tem você baixa o mod. Assim, não é brincadeira não, tem mod que faz isso, mas naturalmente eu acho que não tem como. Ó, Clarice, quanto mais a gente desce, até certo ponto, a gente vai achando coisa mais rara. Ferro. Ah, sim, cobre, então, muito diamante. Bem, Henrique. Os gatinhos estão super felizes, mas... Desculpa. Já tem negócio, Comem pra caralho, estão crescendo muito. Eles são enormes já. Hein? Porra. E eles são muito bebês. Vou botar uma tocha aqui. A tocha, Clarice, a tocha.
Oxi. É aqui, não é não, aqui. O que vocês acharam da minha obra de arte aqui? O que você achou, amor? Bonito, né? Pronto. Vou fazer live na Twitch. O silêncio do, do abismo. Amor, ficou lindo! A premissa é idosa amor. Joga Minecraft. Isso. Idosa. A idosa sou eu, no caso. Amor, sabe o que dá pra fazer no Minecraft? Olha pra mim. Vem cá. Dá pra falar que eu fiquei a bublé. Fiquei a bublé. Nossa, amor, que... Meu Deus do céu. Deixa eu ver. Bom, na live o que dá... Ah, tá. Que medo. Nossa, o jogo do Rafa tá muito mais bonito que o meu. Ele, eu botei um shaders pra ele. É, eu tenho que baixar as coisas. Eu botei até assim a Optifine nessa. Nossa, tá, amor, que direção que a gente vai aqui pra achar coisas boas? Porque, ó... Faz eu... uma armadura completa. Ah, tá bom, peraí. Mas eu não tenho ferro... obrigado, meu. A gente tá em que andar já? Caramba, a gente ainda tá no 42. Então, o Picasso perguntou onde tá a vila e os NPCs. Eu tava pensando, gente, a gente vai ficar aqui mesmo? Porque aqui é um lugar muito bom, a gente podia dar uma olhada, né? Calma, a gente tá ensinando o pessoal a jogar. Depois a gente pode sair pra explorar. Beleza. Ó, a Clarice tá pegando o primeiro cobre dela aqui. Primeiro Eba! Pobre. É. Primeiro pobre? Isso. Cobre! Ó, tem uma muda de carvalho. Amor, nossa, teve sub do Abdala 10. Obrigado, Abdala! 13 beijos, com muito beijos. Ô, caralho. Amor, você tem picareta de quê aí, hein? Eu sei que eu tenho salmão cru que eu vou botar pra fazer aqui. E picareta, você tem de quê? Eu tenho de ferro só. Boa, ah, boa. Fala, Yoshi. Vamos ir descendo, Clarice. Que é bem mais pra baixo aqui ainda, as coisas boas. Ai, caralho, se vocês vão apertando essa porra de botão errado. Ih, ó, tem uma outra caverna aqui, Clarice, que dá pra não cair. Eu tenho ferro, eu consigo. Ai, Clarice me derrubou. Desculpa! Desculpa! Não, não foi nada. Você falou cuidado pra não cair, você não falou cuidado pra não me derrubar. Não foi nada, nem doeu, só me assustou. É óbvio que não doeu, né? Se doeu, seria um problema. Nossa, deixa eu falar, ontem, madrugada. Tem que fazer uma escada, hein, Yoshi? Fiz aqui uma improvisada. Ontem de madrugada eu tava assistindo vídeo no YouTube, né? Com fone de ouvido. Uh-huh. E o Luca tava dormindo, deitado na cama. Aí eu fui ver um vídeo de um moço jogando um jogo de terror. Pois eu tomei um susto, cara. Na cama! E o Luca não acordou, mas eu tomei um susto com o vídeo. E eu tava, eu tava quase dormindo vendo um vídeo assim, sabe? Zen, relaxado. Puta que pariu. Eu queria botar o André pra jogar aquele jogo. O que é? É um... Obrigado, amor. Você roubou minhas carnes, hein, seu safado. Ai, amor! Era um jogo que você é um mortuário no jogo. Ah, que da hora! É. Amor, fica com essa espada aí, ó. O que é um mortuário? Obrigado, amor. Uau, estou pesquisando. Não, amor, esse aqui. Obrigado pelo... Concernimento à morte ou aos mortos. Funerário, fúnebre. É a pessoa que, tipo, trata o cadáver quando morre, sabe? Ó, Clarice, alguém já passou por aqui, ó. Deixaram a tocha ali. A tocha. Com certeza, morreu alguém. Tá pronto? Bora. É. Vamos. Vou te mostrar aquele lugar que você tá. Clarice, você ouviu isso? Não. Fez um som de bicho, de monstro. Tipo, mas um som diferente que eu nunca tinha ouvido. Alguém do chat esqueci agora, acho que foi o Henrique Matsu. O Henrique. Opa, ele me mandou um trailer de... Olá, amigos. De um mob novo. Olá! Ah, eu sei qual é o mob cego. Assustador, mas, né? Rafa, isso me lembrou um dia que eu e o André, a gente pegou no sono assistindo o YouTube, né? E tava na reprodução automática. E aí, no meio da madrugada, a gente... Então eu escuto um barulhaço de tiro, assim. Era um vídeo que tava começando a rodar, alguém jogando alguma merda. Era muito... A gente tomou um susto tão grande, eu nunca mais vou esquecer. A gente tomou um susto muito grande, foi horrível. Clarice, tem uma cavernona aqui, ó. Ué, essa caverna é aberta? Ai! Ai! Então, é atualização nova, amorzinho, que ela que eu vou te mostrar. Não, mas ela... Olha o esqueleto, Clarice! Ai, as cavernas ai, não ai, são dessa ai, maneira aonde? Que vocês estão... Ai, me ajuda, Yoshi. Jogando Windows Edition? Não! Vem cá, amor, vem cá. Ele tá lá. Mesinho.
Tá lá embaixo, Clarice. Deixa eu mexer, gordinho, vem cá. Mas ele não vai me atacar e morder? Não. A aranha me ataca e me morde. O esqueleto é do bem. Você conseguiu colocar o teclado aí? Então por que você me avisou do esqueleto? É, eu tô usando ele no colo, né? Desculpa, eu confundi. A aranha. Que aranha? O morcego! Morcego! Ah! Amor! Tá, o que a gente faz então, eu acho? Ah, vamos, é pelo Radmin, pelo... É, Radmin é a versão mais recente que tem do jogo. Tá. Tá bem, hein? Você já jogou Minecraft, Clarice? Uma vez na minha vida, pra ver como é que era. E nunca mais. Vem com cuidado. Você sabe olha isso, amor. Olha esse lugar. Tem mais... Ele não ouvi, Bob. Olha o bicho brilhando ali. Dá um zoom lá no bicho. Não, Bob, a gente não tá nessa caverna que eles estão, não. Não, mas é fora da água. Morreu. Olha aqui, amor, vem cá ver. Ai, desculpa. Você lá se meteu na minha frente. Tem uma mina abandonada, ó. Tá vendo aquelas madeiras ali, teia de aranha? Vamos lá, então. Tem uma mina abandonada. Não, vamos com todo mundo junto. Ó, ah, Clarice, aqui tem ferro, ó. Tá vendo? Pô, tá incrível essas cavernas novas, né? Sim. Vamos pegar o ferro aí com você. Primeira coisa que o Abishu me mostrar uma que ele achou lá e tá muito louco. Tô abrindo aqui ao redor pra ficar. Boa. Amor, você percebeu que a espada ela tem um cooldown, assim, de ataque? Sim, essa aqui aparece debaixo da mira, né? Ai, caralho. Isso. Inclusive, Rafa, se você quiser, você pode jogar usando machado ao invés de espada como arma também. Que machado dá mais dano, mas não dá dano em área. E a espada dá dano em área. Ah, é? E é mais verdo, é. A barra demora mais pra encher. Mas um crítico do machado mata praticamente qualquer bicho. Aqui em cima. Peraí, espera aí. Ué. Aqui em cima tem. Eu te bati! Você quase me jogou! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Meu Deus! Eu vou fechar aqui. Filho da puta! Socorro, Clarice, bate nele com a picareta. Ai, peraí. Foi, morreu ou não? Morri. Eu vou pegar esses itens, amor. Ai. Vou pegar tudo seu, amor. Te devolver. Meu Deus, o Yoshi morreu também. Vocês estão juntos ou foi só? Não, o Rafa caiu de muito alto, amor. Vou pegar tudo seu. O Rafa caiu de aproximadamente 15 km de altura. Clarice matou o esqueleto, minha heroína. Amor, vou morrer. Morre, amor. A minha vida foi pra casa do caralho também. Você desconectou, amor? É porque senão eu vou morrer, vou perder nossos itens. E você, Yoshi? Eu morri. Os meus e seus. Morreu, amor? Morreu. Vou sair daqui, pelo amor de Deus. O Sansigolo falou, amor, pra você participar de um DLC com o André falando sobre edição de vídeo. O que, que você acha? Porra, essa é eu acho que eu preciso ser convidado, né? Não, mas você gosta da ideia, meu príncipe. Ah, sim, amorzinho. Clarice, eu estou te procurando. Tá bem. Eu tô semi-voltando aqui, mais ou menos. Me perdi um pouco. Tá bom, tô aqui, tô aqui. Eu peguei alguns itens seus. Acabei sendo flecha enfiada na cara. Você tem muito lixo no inventário, hein? Eu não sei o que é lixo, É o preço que se paga pra salvar o seu amigo. Dito isso, eu morri, né? É a cicatriz de batalha, Clarice. Então, tá bom, peguei essas coisas, tô indo embora daqui. Caraca. Ih, entrou alguém aí, não entrou? Oi, foi aí pelo que soltando que eu tinha arrastado ele pra conseguir entrar no... Ah, sim. Atrapalhando vocês. Ó, Clarice, voltei pra aquele lugar que a gente tava, peguei minhas coisas de volta. Ok. Tô aqui esse ainda, te esperando. Esse server tá no PC de quem, inclusive? Tá no meu, eu acho, né? Sim. É, tá no meu. E assim, sem lag nenhum. É, eu ia falar, pra mim tá não, de boa, Não era por causa do lag, não. Era pra saber se eu podia ficar jogando assim, sem live, né? Você quer voltar? Mas é um safado. Vamos continuar. Não entendi. Desculpa, eu destruí sua tocha. Tudo bem. Amor, tá. Tô te esperando aqui, viu? Pra você me devolver as coisas. Quer voltar lá pro baixo de novo? Pode ser. Assim, minha picareta tá quase quebrando, mas vamos lá. Ó, Rafa, eu espero que você saiba que eu fui muito realizado. Ah, obrigado. Eu tenho bastante ainda. Jogar Minecraft? Não, você dançando da série TikTok. Ah, tá. Real. Bom demais, né? Oh, foi bom demais. O sushi também foi muito bom. Porra, assim, eu acho que a gente vai soltar os vídeos completos, assim, depois. Né? Porque tem o sushi dançou aquela dança lá por uns 2 minutos, pelo menos, sem parar. Eu ia perguntar isso. Vocês têm plano? Vocês podiam postar aquilo no TikTok como TikTok mesmo, né? Então, é que eu gravei aqueles vídeos pelo TikTok. Né? Eu gravei no meu TikTok, e aí pra você salvar um vídeo, você tem que publicar o vídeo, né? Eita. Só que aí eu publiquei eles pra ser visível somente pra mim. Caralho, olha. Aham. Vizinho. Ó,
Ó, Clays, fica aí. Oi, amor, peraí, que eu vou pegar um negócio. Ai, obrigado, meu príncipe. Oh, achei um negócio diferenciado agora aqui. Tem dois creepers na minha fazenda. Ó, tô vendo uma lava ali, hein? Só me dá o que é necessário, amor. Ó, tem ouro ali. Tira essas coisas. Tem um morcego ali. Tá, amor, nossa, o que é necessário? Mas eu vou cair é muito aqui, gente. Calma, eu vou tentar construir um negócio. Ah, Clarice. Oi, oi. Aqui estou. Enquanto você segura shift, você não pode cair do bloco que você tá. Entendeu? Tipo, segura shift e tenta cair. Shift, não. Não vou fazer isso, não. É. Aí eu caio, não tô afim, não. É, mas não obrigada falar, pela dica. É, não vamos falar, não. Tá parece perigoso. É, mas olha aqui pra mim, ó, Clarice, ó, tá vendo? É muito importante o shift, depois você vai pegando o jeito. É bem importante mesmo, assim. Tenta cair pro lugar seguro, tipo, pra cá onde eu tô. Bota um bloco no seu pé. Ok. Já testei. Valeu. Tipo, você segura shift pra construir escadinha, assim. Tem. Imagina, tem um baú atrás. Mas vamos voltar, né? Coisas nele, viu? Vambora. Mas acho que eu não tenho nada que seja importante pra guardar. Tipo, o que é... Lã é importante? Vamos lá, vou te ajudar. Nossa, lã deixa gente. No baú. Osso. Cobre deixa no baú. Osso deixa no baú. Carne de zumbi deixa no baú. As pedras que você não processou deixa no baú. Pedregulho? Sim. Nas pedras, tem um bicho madeira, lindo, hein? Madeira que você não processou, bicho, hein? Deixa no baú. Eu te As madeiras que você processou, pode levar essas 12 aí. Mas as outras você deixa no baú, que são importantes você ter elas. Machado você pode... Não, machado leva. Pólvora deixa no baú. E a teia você deixa no baú. Isso aí você pode deixar por aí. Aqui é a escada pra subir. Gente, eu vou fazer uma reforma rapidão na escada aqui, né? É tão triste jogar sem shader, né? Não vejo a hora de lançar. Quem que fez a escada, Felix? A gente vai voltar mesmo, Yoshi? Vamos. Não, pera, com essa linha aqui, eu não consigo fazer um arco e flecha, não? Consegue. Vai ser de 3 linhas. Então... não, só tem uma linha. Não, você tem 3, amor. Não, eu tenho uma só, aqui só tem uma. Tá escrito 3. Tá escrito 3 ali? Cheguei com refri, rapaziada. Ah, tá bom. Oi, Bob. Tá, eu vou fazer então. Que skin bonitinha. Você pode botar sua skin aí na sua conta. Eles falaram, mas eu deu preguiça, né? Mas é fofo. O Bob é bonitinho. Clarice, vem cá. Peraí, tem vários tipos de arco e flecha? Não, tem só um. E besta? Quer dizer, tem uma besta que você pode pegar ela matando um pillager, você não precisa fazer. Mas arco e flecha, você faz o arquinho. Ó, o Bob, lá vai o Minecrafter. Bom, vambora. Já começou, já se enfiou num buraco. Vambora. Daqui a uns 10 dias eu devo estar voltando. Alguém me empresta uns 5 carvão aí. Amor. Só Oi. Para amanhã. Me dá uma barra de ferro, eu vou fazer um escudo. Também. Roubei da okay, Ô, Bob, pra cá, onde o Abi já vem, eu posso te mostrar aqui a mina que ele mostrou, a nova. Cadê? Deixa eu ir lá pra Tem aqui nesse baú uma barra de ferro? Não, eu tô queimando aqui pra você. Agora tá. não lembro exatamente, a gente vai procurar junto, mas é por aqui. Bem que podia amanhecer logo, né? Pra gente dar uma explorada. Amorzinho, aquela caverna que a gente foi, acho que é melhor ir com todo mundo junto, né? Tipo, e mais seguro. Mas aqui tá cada um indo pra um canto, amor. Eu acho que não vai dar certo. Se quiser, a gente espera. A gente acabou de descer aqui, a gente pode voltar. A gente tá aqui embaixo. O problema é que a gente tá sem item nenhum, né? E, tipo, entrar nessas cavernas sem um. Amor. Não, é que o Pedro acho que vai me mostrar. Me dá tocha, se você tiver, por favor. Mas por que você fez um escudo? Porque eu gosto. Escudo é muito bom. Tá, então lembre que a tocha não vai mais funcionar nessa mão. Tudo bem. Mas me dá então uma tocha. Obrigado, amor. Catapimba, velho. Que irado. E se você seguir na direita aqui, onde é esse caminho de tocha, tem uma mina abandonada pra lá. Tem slime ali, ó. Tem slime. Mas eu vou ficar aqui porque eu tenho medo. Eu morri uma vez aqui já. eu tô muito sem item. Pera aí, então vamos todo mundo junto pra um lugar? Então, é porque assim, a gente ir todo mundo junto pra um lugar, vocês... É porque... Era bom se o cara tivesse pelo menos um escudo, sabe? Pô. É. Tem que trazer um escudo pra todo mundo. Todo mundo com escudo. É. E sem escudo é complicado. Ô, The Just Talk, isso foi algo que a gente pensou, sabe? Mas a gente decidiu... O que ele perguntou? Sim, que, tipo, ele achou que não ia ser beneficente esse ano por causa das tretas da Twitch. E a gente realmente pensou, tipo... O Sushi até fala no roteiro, né? Que como a gente vai ajudar a galera que também tá fudida igual a gente. Essa é a nossa ideia mesmo, no final das contas. Tanto que a gente escolheu as instituições beneficentes que a gente escolheu são duas, né? A Casa 1, aqui de São Paulo, que é uma instituição que eu já ajudo todo mês já, que é uma casa de acolhimento LGBT, e é uma outra casa de acolhimento LGBT, só que em Salvador, que é a outra casa, porque Salvador é a cidade que mais mata LGBT do Brasil, né? Então,
Por isso que a gente escolheu esses dois lugares. Clarice, não precisa tirar as graminhas, mas que se tirar todos os troncos numa árvore e não deixar sobrando nenhum, as graminhas caem sozinhas, entendeu? Ah, entendi. As folhas caem só. Faz sentido, né? Oi, Clarice! Olá, Rafa! Clarice, por que você não veio de Eve? É Eve o nome da mulher? Alex. Sei lá! O Rafa e o Apijão. Eu vim como eu vim. Ah, é boa. Ele vai caindo aos poucos, Clarice. Não cai na hora, mas vai caindo aos poucos. Amor, por que você tirou sua armadura? Olha o tamanho dessa árvore, maluco. Como eu não me vejo, pra mim, tipo, é quase que... Não, Yoshi. Né? Oi. Tipo, que você tá batendo pelo... A natureza bonita. A Clarice também tá destruindo, meu Deus do céu. Ué, mas me mandaram. Eu faço o que sou mandada a tirar. Não, é tão bonito as árvores novas. Oi. Porzinho, vamos procurar diamante, você? Vamos, então. Mas eu quero explorar... É hora de sair o chart. Não, mas é que os meninos, eles estão fazendo outras coisas que não dá pra gente ficar acompanhando. Eu quero com vocês. Eu quero procurar aquela mina lá, vamos. De novo? Vamos. Ah, eu quero. Você quer sair com as pessoas, não? Não, senão... Ah, um ferrinho. Não, a gente nunca vai. Eu vou agora. Um ingote de ferro, eu vou com você. Me dá uma barrinha de ferro e eu vou. Só um comercial que já deu uma hora. Clay, se ficar muito alto, as coisas você pode pular. Eu faço. Beleza. Me perguntar se procurar diamante é algum código, sim? Pra sim, putaria! Inclusive, Clay, desculpa se eu tentar ensinar algo que você já sabe, porque eu não tô muito certo. Não, tá tranquilo. Não, exato. É que tem coisa que é meio, como eu falei pra você, quando você foi me explicar, que é meio que básico, assim, de jogo desse tipo. Você pode deixar, você vai fazer uma barra de ferro, você não precisa ficar esperando, você pode deixar na fornalha, né? Tô pronto, hein? Ih, eu tô então, sem... Ai! O problema é que a gente também não tem, uma coxinha, né, pra comer. Eu ia falar que eu tô sem comida. Cadê a minha comida? Então, eu deixei fazendo uma fazenda lá, mas é muito básica. Quem tiver semente, eu tô aceitando aí pra contribuir com a fazenda. Mas, gente, dei duas carnes de ovelha, viu? É que eu tinha feito um monte de carne e de sushi. Peguei, né? Poxa vida. Mas eu preciso de comida também? Sabe uma coisa? Né? Fala o seguinte, então. Vai vocês na caverna lá e eu vou catar bicho pra gente. Eu vou dar uma explorada. Eu vou na casa rapidinho. Dá mais, dá mais. Animal pra fazer fazenda. Então vai, vambora. Ah, não é que não. Sou burro. Clarice, faz o seguinte. Pega ferro e faz um machado de ferro pra você. Ah, boa. Ô, Rafa. É, Henrique, tem um jogo perfeito, assim, que já chama Terraria. Tava no R3D. Ah, Stardew Valley, eu confundi. Eu confundi Stardew Valley com Starbound. Nossa, sabe? Oh, tanto tem Star, não gosta de Starbound? Oi? Não gosta de Starbound? Eu adoro, só quer dizer, eu joguei pra caralho Starbound. Eu gosto! Eu adoro, porque eu tenho uma história complicada, assim, com Starbound. Eu joguei muito no... É, eu já joguei muito antes do jogo ser lançado, de verdade, né? Uhum. E aí, tipo, quando ele foi lançado, eu nem liguei mais. Então, é trigo que atrai porco, Pelux? Ou porco é cenoura só? É cenoura. Ou maçã. Só se tem outra coisa. Acho que tem outra comida. Cenoura, batata, maçã, não sei. Eu acho que eu não sei se batata atrai, mas o porco come a batata, não come? Não sei, hein. Amor, cuidado! Ai. Meu Deus, tem umas vulvas... Brilhante aqui. Vamos matar. E Lula brilhante você não, consegue. Não. Você pega saco de tinta brilhante e aí você faz umas placas reluzentes assim, neon. Ai, chat, desculpa que eu não tô conseguindo ler nada. Nem é um jogo tão coisa assim, mas eu fico muito concentrado. É que você tá... Ai, assim. Ai, água! Quem tá retrocedendo na água? Eu sem querer, tô fazendo uma cerca. Ô, Rafa, e minha parada, lembra de colocar as tochas tipo na direita pra gente saber se ainda voltando? Na direita? Ah, tá, peraí. É, geralmente é. Você pode fazer na esquerda, a gente tem que mudar tudo, mas não, agora a gente faz na direita. Mas como assim na esquerda ou na direita? A gente tá reto, eu tô achando. É porque aqui. Ah, na parede! Mas na parede. Ah, tá, ok. Porque é porque aqui você sabe nesse lugar aberto tá. Mão em contramão. Lux, tem como descer aqui? Na corrente? É, na corrente não, acho que não. Não, vamos fazer uma escada. Dá pra botar bloco, ó. Só que acho que eu não agarro nada igual a escada, não. Amor. A corrente é só decorativa mesmo. Ô, gente. Gente, essa é a pior ideia que vocês já tiveram na vida de vocês. Mas você quer vir pra cá? Não, mas essa ideia de fazer essa escada aqui ao redor da corrente... Mas é assim que desce, amorzinho. É adaptação e sobrevivência.
Olha lá, tô coisando o ferro pra fazer o machado. Atenção, eu tô matando muito salmão aqui, velho. É perigoso aqui? É. É. Clarice. Aqui tem a linha venenosa. Se você faz dois baús e coloca um do lado do outro, ele vira um baúzão desse aqui. Amor, uma coisa importante. Quando você se arriscar em teia de aranha, tipo assim, ó, pulei e fiquei preso, é espada que quebra a teia de aranha, tá? Nem outro ferramenta quebra, só espada. Ó, tem zumbi criança aqui também. Eles são os demônios. Gente, tem umas lavas aqui, que é isso? Claro, você pode só, se você segurar shift e clicar com a esquerda, ele já manda pro baú automaticamente. Caraca, tem coisa pra baixo. Ah, Guido Frago, obrigado! Eu que fico emocionado. Aê, boa, cara, você é braba. Exato, Henrique, esse é o meu maior problema. Valeu. Nossa, pelo cara da Bisa. Eu tomei aqui a camada 6. E tem mais um monte pra baixo. Ó, se eu olhar aqui, ó, tem muito mais coisa pra baixo. Vamos devagar, a gente tá em 3, tá com calma. É, agora vai até a menos... Ai, vou quebrar o spawn. Ai, a área é venenosa. Não, pega, quebra não. Eu vou tochar. Ainda preciso de mais um de ferro. Ô, droga. Te dei 3 ferros, Clarice. Ah, eu tô envenenado também, e agora? Morri. É, não, come. Não morri. Fica com a comida no máximo, se der. Boa, Pelux. Ai! Amor! Meu Deus do céu, cadê ele? Ai, amor. Mas, ó... Ô, Rafa, isso aqui é um spawn de aranha, né? Não quebra. E como eu coloquei tocha em volta de tudo, para de spawnar. Aí a gente pode, quando quiser que spawne pra quebrar, farmar alguma coisa assim, só quebrar. Não, mas eu não posso quebrar a teia de aranha aqui? Não, mas não fica quebrando, só se você se enroscar. Não, mas pra mim, pra gente pegar a coisa pra fazer coisa, né? É, mas não precisa agora. Mas o Rafa quer um arco e flecha? Eu já fiz. Eu só eu não tenho flecha. Onde é que eu equipo flecha? Ai. É só ter no inventário. Ah, não, então eu tenho sim, tá bom. Amor, eu tenho duas aqui. Vou catar essas coisas que estão largadas aqui também. Pode catar. Se tem arco diferente, Rafa, você pode encantar seu arco pra ele soltar flecha de fogo. Caralho, pelo que e eventualmente você pode fazer flechas encantadas também. Boa. Uhum. E aí, calma, vou esperar o Rafa. Tá, cheio de mato no chão, essas coisas, porque a graminha vai sumindo e vai dropando. Sim. Ah, imaginei. Ah, tem uma maçã aqui, hein? É, você pode comer a maçã. Tem como fazer torta de maçã, né? Eu acho. Torta de abóbora. Mas e marretas de maçã? Pô, eu ia fazer essa. Olha aqui, Pelux. Nossa, Pelux, você ia fazer essa. Ai, Achei um baú, Pelux. Amor, vem cá. Ué, olha, amor, vem ver aqui, ó. Olha aqui. Eu vi o baú aqui. Eu vi, amor, esse negócio roxo. O que é isso aqui? Ai! Ah, esse é um bioma novo. Isso ou é vocês, novo, acharam, vocês acharam o um negócio de ametista? Rafa, presta... Você... Esse aí é um material super raro, Rafa. Ó, esse cristal, ele só nasce em cima de um bloco específico. Mas como se que você pega ele? O cristal, não pega o bloco. Não pega o bloco, amor! Porque esse bloco, se você quebra... Rafa quebrou o bloco. Não fui eu, foi o Luca. Bota de novo aqui o bloco, amor. Ó, na frente do abismo tem um bloco desse também, especial. Se você quebrar... Não tem como pegar esse bloco. E esse cristal só nasce nesse bloco. Então, tipo, não tem como você fazer. Subir lá, peraí. Tá, mas e pra que serve essa ametista aqui? Esse cristal você consegue fazer. Telescópio. Tem telescópio, tem outros itens que você só faz com ela. Caralho, telescópio. É um negócio que o Lucas já. Define, ele já instalou um mod aqui que faz isso, pois é. O lápis azul dá pra pegar com pedra, eu esqueci. Dá. Dá. Lucas, eu achei um baú de diamantes, viu? Ô, louco. Aquele que tava do Minecraft? É, eu chamei o Rafa. Cuidado, Pelux! Ele encontrou um negócio muito mais errado, né? Coitado. Ah, tá. Olha, essa pedra azul aqui, Rafa, a gente pode usar tanto pra fazer corante, pintar as coisas de azul, mas o mais importante é encantar. Pô, mas eu tô presa aqui, é isso? É só quebrar... Deixa eu usar encantamentos. Não, peraí. Uhum. Tá. Era isso que eu queria entender. Quero, tá. Preciso entender também, porque... Peraí. Correndo na frente, eita! Que... Achei mais um baú, amor, aqui, ó. Coisinha atrás. Tinha uma madeira aqui. Clarice. Lá no alto. Oi. Minha picareta. Como é que pega, amor, tudo me dá aqui? Me dá minha picareta. Ah, cara, o Bob te deu peixe. Ele tentou te dar peixe. Obrigado. Como é que eu pego tudo obrigada. Aqui? Ah, obrigada. Peraí. Que tá confuso. Toma aqui, se eu quebrar o baú, vem tudo? Obrigado, Bob. É assado já esse peixe? É, mas... Ah, eu queria pegar as coisas! Caralho, brabo. Peguei o Minecraft sem querer. Valeu, Bob. Ó, Clarice, já limpamos bastante aqui, hein? Boa. Tem alguém batendo aqui na porta. Acho que é o moço. Não tô vendo nada. Na vida real.
Gente, eu acabei de esquecer. Como é que eu tiro a outra? Ah, não, lembrei. Não me fala não que eu lembrei. Boa. Zumbi. Como é que eu uso um carrinho de mina? Pronto. Mina. Tá, mas é que... Inclusive, a gente pode ir pegando o trilho aqui do chão. Você clica com o direito nele em cima do trilho. É, a gente... É bom, bem lembrado. Dá pra fazer todo um sistema, assim, de trem. Eu sei, gente. Eu já joguei Terraria, que é tipo Minecraft, só que... Ruim. Só que bom. 2D. Que isso? Os dois lados do espectro. Ah, bicho. Saiu da parte... O jogo é ruim o tempo inteiro, não cansa. Assim, eu não falei, eu ia falar que o jogo era 2D, mas aí o Bob falou que Terraria era ruim, aí eu retruquei. É, não, o Bob é foda também. Eu falei, eu tenho Terraria até, se quiserem jogar um dia. Eu quero, é só porque é muito ruim de jogar aqui, tipo, no... É, Terraria eu tenho também, então... É muito ruim de jogar no mouse teclado. Mas assim, eu tô jogando Minecraft no mouse teclado, talvez eu consiga jogar o Terraria também. Uhum. Eu só não manjo nada, aí vai ser o reverso. Ei, obrigado Green Joe pelo seu sub, obrigado Gabi Godoy pelo seu sub também. Olha, como é o primeiro sub de vocês. Tá muito mais perigoso, menino, agora. Entra a exclamação Discord aí, pra vocês entrarem no nosso Discord e ver o nosso podcast. Terraria, eu não jogo há tanto tempo e assim, o Rafa tá num nível tão, tão além do meu, sabe, tão superior. Mas é de conhecimento só, é que nem esse daqui. Porque a gente ia começar, né, um mundo novo, sim, né? Não, sim, mas é o que eu tô falando, tipo, eu jogava bastante, mas assim, você não tem nem comparação ao quanto eu jogava de Terraria. Ah, é porque eu já zerei Terraria múltiplas vezes, né? Sim, exato. Eu, tipo, nunca nem zerei, na real. É. E o Terraria, ele é um jogo que você joga ele pra zerar, é diferente do Minecraft. Que sim, zerar é uma coisa que você pode fazer, se você quiser, né, no Minecraft. É. Porque o negócio do Minecraft mesmo é explorar e construir coisa bonita. Oh, eu achei umas pedras diferentes aqui. Fala em construir coisa bonita, Clarice. Quer fazer uma casa aqui? Andesita não. Peraí, podemos. Eu só acho que eu tô sem a minha madeira. Peraí, deixa eu pegar. Mas eu não sei pra onde o Rafa foi, Abi. Se conseguem achar ele. Olha. Peguei o bloquinho de madeira. O Rafa tá bem embaixo, que ele tá com deep slate. Então ele tá embaixo. Ah não, aqui onde a gente tá tem deep slate também. Bom, né? Redstone. Rafa, você consegue voltar no spawn e, tipo, buscar a gente? Por quê? Porque a gente não sabe onde você foi. Não, a gente que tem que achar ele. Oi, ó, você quer construir a casa como? Achou, boa. Aqui, eu tô aqui, ó. Eu tô vendo o nome de vocês ali, ó. Eu ia falar, Clay, se você prefere construir do jeito que você quer pra você explorar, tipo, ah... Não, vai me explicando, acho que eu prefiro, tipo, mas eu... Não, enfim, vai falando, mais fácil. Nem sei, A gente tem que decidir se a gente vai fazer, tipo, um casarão pra todo mundo ou cada um fazer uma casa, ou a gente se separa. Eu vou fazer minha própria casa. Fazer uma cidadezinha. É bonitinho, né? Várias casinhas. Então, eu quero fazer uma cidade, acho mais legal também. É, não posso cometer esse erro de morar com o Yoshi de novo, igual da primeira vez. Por quê? Ué, porque... Porque... O Yoshi fez uma casa mó fina, assim, tipo... Você fez uma casa mó fina! É o conceito, é casa moderna. Assim, eu falo de verdade, tava bonita a casa dele, só que como ele não jogava muito Minecraft, tipo, não tava muito prático, não tinha muito espaço pra fazer as coisas. Mas tava bonito. Lucas, eu acho que essa mira não é só isso, a gente que tá meio dando voltas. É, não, eu acho que pra construir a casa, primeiro eu faço isso aí que você tá falando. Ah, tem que ir, ok, entendi. Ah, não, eu tô fazendo isso aqui só pra deixar mais terraplanado. Mas é, sim. Vem cá, tem algum jeito de eu voltar rápido pro spawn point? Andando. Morrendo. Você pode cavar pra cima. Não. Só que aí tem risco de cair lava na sua cabeça, cair bicho. É um perigo. Esse é o último recurso, assim. Se tá perdido na mina, você cava pra cima. Achei ouro! Você tem coisas pra fazer pra voltar, não tem? Não. Você tem um item mega raro que se você morre, você tipo não perde seus itens. Aí você pode usar isso, mas... Clarice, recomendo você fazer uma pá. Ah, eu tô vendo. Eu tô em cima da mina de vocês. Ó, brabo. Tá? Eu fiz todos os equipamentos. Quatro mulas indicadas. Quer dizer, menos a picareta que eu fiz mais. Bem, brava demais. Eu. Mas eu vou descer aí, Rafa. Peraí. Tem que. Porque eu acho que seria bonitinho fazer, tipo. Como é que fala? Umas colinazinhas, sabe? Tipo, não deixa tudo. Mas calma aí. Não seria mais legal a gente explorar o mundo na superfície primeiro e encontrar um lugar antes? Pode ser também. Pode ser. Porque aí a gente pode achar uma vila, né? Pode ser. O que você quer fazer, mano? É porque se você... O spawn, ele tem a única funcionalidade do seguinte. As farms que você faz no spawn, elas funcionam
24 horas por dia, não precisa ter nenhum player perto pra carregar o chunk. Os chunks do spawn estão sempre carregados. Então se você tá mais 10 chunks de distância do spawn, qualquer farm que você tiver, vai ter sempre ter alguém perto lá pra tá atualizando o chunk, entendeu? Calma, eu entendi, mas pareceu chato. É, não, achei chato. A gente não vai fazer farm agora, Bob. Mas o que dá pra fazer... Eu admito que eu nem entendi, Bob, mas obrigado. O que dá pra fazer é que tem mod, né? Que você pode deixar um bloco que carrega os chunks. Olha um zumbi olhando pra gente ali, Clarice, escondidinho. Peraí. Ih, Laia. Ah. E ele sumiu. Caraca, eu virei de costas, olhei pra frente de novo e ele desapareceu. Tá cavando aqui pro alto, Pelux? Você acha um... Não, é porque tinha ferro aí. Ah, e tem um outro lugar aqui, ó. Eu acho que acabou a mina, não? Cuidado, hein? Eu achei um novo andar aqui, ó. Ô, oco. Ó, tem mais ferro. É que assim, eu tô muito perdido. É. Ainda bem que o Yoshi e a Clarice estão lá por perto, que eles vão passar as coordenadas depois. Eu posso passar a coordenada de onde eu tenho a subida d'água aqui, que é onde eu tô. Eu tô em cima da mina de vocês aqui, tem uma cachoeira. E se vocês subirem ela, já dá em casa. Uhum. Ah, então você sabe? Sim. Ó, mais um baú. Boa. Deixa eu ver o que tem. Uou, um diamante! Deixa eu pegar pra mim pegar um achievement. E pão. Amor, você pega alguma coisa que eu vou deixar... O que você tá fazendo, Yoshi? A casa já? Vamos! É, eu vou fazer uma casinha mais simples. Amorzinho, olha. Mas não era pra nós, pra nós... Ah, não, aí eu vou fazer umas bem pequenininhas. Eu tenho também, kkk. Ai, oi, ai! Ó, esse aqui eu tô fazendo pra ser o chão. Oi. Entendi. Aí, aqui, deixa eu ver se eu consigo pôr. Mudinho. Oi. Dá beijo. Ai, amor, você me bateu com uma picareta de um diamante. Picareta? Não, com uma espada. Tem espada de quê, amor? Ferro? É, a minha espada é de ferro. É que eu tenho uma aqui sobrando, se eu precisasse eu te dava. E assim, essa parte aí que o Bob tá falando de farm e tal, é a parte do jogo que eu não manjo, assim. Nunca me interessei em ir a fundo, então... É, também não. Ficar... Ah, acho que vai ficar feio, né? Pedra com madeira, Clarice. Eu não sei quais outros materiais tem, né? Pra comparar. Ah! Tem como deixar a pedra lisa, tem algumas coisas assim. Tem. Ah, por enquanto vai ser assim. Aí, amor, tem um spawn. Lux, spawn de esqueleto com baú pra caralho. Spawn de esqueleto? Tô perto. Puta que pariu. Segura, aguenta. Ah, já, boa. Já tá. Esqueleto.com.br. Olha esse buraco, filho da puta que tem aqui, Pelux. Nossa. Gente, deixando claro que eu sou menos Minecrafteiro dos Minecrafteiros aqui. Achei um disco. Oh, um livro encantado. Tá com o quê? Qual o nome dele? Ih, acabou minhas pedras. Impacto 2. Boa, Rafa. Aí. É, deixa eu mostrar um negócio do baú aqui, Rafa. Olha o que eu achei. Uou. Esse, qual é esse daí? Aí, é o Cat. Ah, eu tô ligado. Qual que eu lembro. Ó, Rafa, abre o baú aqui. Tipo, por exemplo, você quer pegar todas as teias que tem nele. Aí você pode dar dois cliques numa teia que você vai pegar todas as teias que tem nesse inventário que está aberto. Ah. É, que às vezes você quer, tipo, você não quer a pólvora. Eu que vou pegar a pólvora, porque é importante. Ou você seleciona o item também. Ó, tem semente de melancia, semente de beterraba. Pega aqui alguém que tiver espaço. Ah, peguei. Beterraba é a coisa mais inútil que existe, mas melancia é uma boa. Que isso? Gente, ó, eu vou quebrar a lava no Minecraft, não pode ser que caia lava, cuidado. Não tem nem receita com isso. O Pelux que talvez achado, hein? Talvez tenha agora. É. É, tem que decorar onde fica isso aqui. Nossa, deixa eu falar, tem uma piscina de lava ali, eu podia fazer um portal pro Nether, hein? Xixi. A minha mão está doendo horrores. Ah! Quer trocar de PC, amor? Não, bebê. Eu não consigo streamar daí. Não é melhor a gente deixar pra ir, tipo, fazendo essas coisas no ritmo pro pessoal? É, vamos devagarzinho. Nem saiu o update do Nether ainda, já saiu, né? Já. Não, faz Nether, alguns já anos. É. Não, ano passado, na verdade. Faz algum ano. Eu joguei esse update do Nether com um amigo meu que faz stream de mining. E aí eu fui parar num... Ai! De Minecraft, assim. Sabe aqueles compilados do YouTube de fails? Aham. Depois eu mostro pra vocês. Caraca, gente, eu peço muita desculpa porque nenhum jogo de tanto foco, assim, pelo menos na parte que eu tô, né? E eu não consigo ler o chat. Mas esse é o lance do Minecraft, assim. Tipo, ele é um jogo muito basicão, assim. Mas você se perde nessa merda. Você passa 50 horas nisso aqui que você nem sente. É o jogo perfeito do Minecraft. Eu não tenho mais nenhum espaço no inventário. Eu acho que a gente já explorou tudo aqui. Então, eu tô tentando cavar aqui pra cima pra ver se volta, se cair lava, eu vou morrer.
Não, amor, não precisa não, eu sei o caminho de volta. Mas não é mais fácil se a gente fizer um atalho pra descer aqui rápido? Que não, ódio, que a gente vai cair em algum lugar desconhecido. E tem a chance da gente sair, tipo, embaixo do mar. É. E é ruim isso. É, que a gente vai afogado, né? Mas não dá tempo de sair correndo aqui, ó, voltar? Ó, não. Não, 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 daria tempo de você correr, mas tipo, não dá tempo de você subir pra superfície. Depende da profundidade, né? Daria tempo de tampar o buraco também. Por que a gente tem uns tetos de carvalho aqui, de eucalipto, na verdade? Aí na direita. Oi, Bob. Não sei. Oi. Mas eu ia falar com o Larissa também, que agora você tá aprendendo muito, né? Tá, tipo, muita informação. É, e não, eu tô aprendendo e tem, deixa tipo, aí, 5 pessoas falando no meu ouvido coisas totalmente diferentes. E outros tá me explicando, aí eu tô, aí o Rafa. Ah, mas tem não sei o que, a Esmeraldo, não sei o que, não sei o que lá, e o Abis, mas não sei o que, não sei o que lá, e o Bob, mas não sei o que, mas não sei o que lá, e ficou... Ah! Não, e tipo, o Minecraft, ele até é um jogo pacífico, assim, de dar quando... De falar com o chat é bom o jogo de live, mas é depois que você já sabe. Sim, você já tá exato, fazendo uma parada que você já fez 15 vezes, né? Exato, exatamente. Foi eu, o Bob, a Biz e tal, a gente já... Achei a saída, gente. Cadê vocês? É, eu tô com o Rafa aqui, ele tá parado. Tá vendo meu nominho? Não, peguei uma flor, gente. Posso achar, tô. Boa, Clarice, você tem como fazer um vaso e colocar a flor no vaso. Porra, Rafa. Deixa eu ver se eu consigo fazer um vaso. Eu preciso voltar lá pra cima pra guardar item. Você faz corante também. Sim, é, não, é que eu tô vendo o Rafa. Aí fazer tipo. Amor, ei, da hora. Segue o Pelux, amorzinho. Vambora. A gente vai cavar assim e vai seguir o Abis. A gente vai cavar, tô chegando já. A gente tá na camada 19, 20, Rafa. Tá bom, eu vou embora então. Ué, mas. A gente deve estar na 60. Ó, se vocês querem explorar a superfície, a gente pode pegar barco e sair atravessando aqui, porque tem um oceano pro lado de trás aqui da casa da gente. Clarice. Pode sair navegando ele. Você pode ir na mesa de craft e colocar pra mostrar as coisas que você não tem o material ainda pra craftar. Ele mostra todas as receitas. Ah, tá, peraí. Tem um livrinho na mesa de craft. Sim, é que eu tava lá e o Osh me chamou, eu fui ver o que ele queria. Ele... E aí você pode setar como objetivo simplesinho assim, fazer um vaso. Fazendo um churrasco aqui enquanto isso, Rafa. Enquanto você... É, ele precisava instalar, né? O negócio do Breath of the Wild também é que não tem... Não tem em português, né? Ah, no PC deve ter, não tem não? No PC tem, como ah, sim, no PC tem. No PC tem, mas aí... É... Ah, Tranquilo, tá tudo bem, é por isso que eu estou aqui. Ah não, tudo bem, mas espera, mas tem mais água? Aí! Tem mais água, você dá? Às vezes é só um pouco, ah! É, não, não, deve ter. Peraí. Rafa, você vai morrer afogado, Rafa. Quando você tá embaixo d'água, você quebra o bloco mais devagar. Ah, ok, bota aí então, um bloco. É que você tá na minha frente, eu não consigo passar. Ah. Pronto, acho que foi. Então vamos o que a gente pode fazer, é isso que eu ia falar, você pode dar a volta. Pode contornar ou pode ir pro outro lado mesmo. Tá bem, tá bem. Ah! Qualquer dúvida, Clarice, só me avisar que eu te ajudo o que eu puder. Tá bem, valeu. Se vocês escutaram, o creeper foi em mim. Pô, oh, tá muito feia essa você, casa. Acho que é você. É, realmente não pode ser melhores, mas assim... Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Foi o Abis, né? Foi. O que aconteceu? Eu ouvi... Toda vez que ele vai morrer, ele quita pra não morrer. Eu ouvi um barulho de monstro, assim... Fez. Eu ouvi também. Nossa, tá muito feia essa casa. Eu já não sabia fazer casa bonita. Você agora. Tá tudo por dois bem, esqueletos. Bob. Bob não, Yoshi, desculpa. É que o Bob falou na hora que eu ia... Enfim. Sim, eu também, eu sempre falo isso, Clarice. Não, é que o Bob e o Yoshi, muito parecidos. Pô, falando em Bob, eu lembrei de uma história que eu vi, eu contei pro Pelux. Eu tava procurando acontecer as histórias por quem é o babaca. Ô, fala em... Ô, Yoshi, desculpa te interromper. Mas aí. Deixa desculpa. Meu Deus. Não, mas é porque eu queria perguntar. Eu posso perguntar um negócio pro Bob ou Yoshi? Ah, pode. Ô, Yoshi, o Bob te mandou o cacetão dele? Não, foi o contrário. Foi... Nossa, como... Não, eu falei o contrário. Mas como é que é? E além, né? Eu perdi tudo, Pelux. É porque eu tava conversando com o Bob. Mandou, gente. Recebi nude do Yoshi, gente. Eu tava conversando com o Bob e eu esqueci de mandar o podcast pra ele. Aí ele falou, manda. Aí eu paguei de sonso e falei, o quê? Aí ele falou, a nude. Aí eu, beleza, fui lá e mandei uma nude pra ele no privado. E é isso. E ele acha isso bonito. Caralho, o hétero, assim, não mede. Não, não mede pênis, quer dizer. Pênis mede pra caralho, né? Se tem coisa que hétero faz, é mede pênis. Mas é uma nude conceitual, gente. É, não. Mano de alma, você ela, diria. Ele falou que é uma nude conceitual? Tem até a Nina na nude do trás, coitada.
Meu Deus do céu. A idosa não tem nem pai. Não, não tem. Ô, Pelux, é o seguinte, eu tô preso aqui que você botou um bloco e a minha picareta quebrou. Eu literalmente não faço ideia do que fazer. Não sei como eu posso ser útil à sociedade minecraftiana nesse Socorro, eu me prendi. Então, Clarice, você viu o que é que precisa? Não, não vi. Eu tenho problema. Bora lá, então, ver o que é que precisa pro vaso. Ó, toma. Ah! Aí a corrente levou a picareta embora. Pera aí. Pera, não se chama vaso? Vaso, gente? É privada, esse nome. Pelux, a picareta, Pelux! É... Vai embora. Ah, tá. Correnteza, para a correnteza. Eu parei isso, galera. Vai na ordem, mas vai tipo, bloco por bloco. Não é possível. Vaso. Bem... Vaso no Minecraft precisa de argila. Eu pego. Tico todas as tochas. Eu queria ver se o nome do vaso é vaso mesmo. O que eu faço? Maciel, claro, né? A primeira coisa que a gente faz quando acorda de manhã é isso. É, tem que ter um vaso pra isso, nós vamos ver isso também. Caralho, o vaso não chama vaso, vai tomar no cu. Ah, é? O que, que você ia contar mesmo, Yoshi? Calma aí, deixa eu só ver o que, que precisa fazer o vaso. Daqui a pouco vai esquecer. Peguei a picareta, Rafa, tô subindo. Tá. Tá, Clarice, vai precisar de argila. Ó, vem aqui comigo, deixa eu te mostrar onde pega argila. Peraí. Mas peraí, como é que você descobriu aqui que eu não consegui achar como é que faz? Eu pesquisei no Google como era. Ah, Clarice, essa casa é sua? Não, é do Yoshi. Mas a gente não ia achar outro lugar? Fiz só uma casinha improvisada, só pra ter... Tá, mas me mostra aí, Yoshi. Ó, Clarice, tá vendo ali perto da água? A argila normalmente dá perto d'água, tá vendo aquele bloquinho cinza? Sim. Ó, vai lá e tem que pegar com a pá. Tá, peraí. Aqui, né? Isso, você precisa pegar, acho que... 4, 8, 12 argilas, você faz um potinho. Tá, mas o que, que o Yoshi ia contar antes? Ah, é que eu tava lendo a história pro Quem é o Babaca e eu vi uma que eu gostei muito, que era um casal, né? Mas pera, se você gostou muito, é melhor você guardar? Ah, não, mas que essa eu não vou pôr... Acho que eu não vou pôr lá, não. Na verdade, nem era no Quem é o Babaca, era em outro Reddit, só que eu tava vendo se tinha o potencial de ser lida. Era uma história que era um casal e que o casal hétero, no caso, cara queria muito ter um filho. E a esposa, ela já disse que tudo bem, não, a gente vai ter um filho, mas só no futuro, né? Porque eu acabei de ser promovida e tudo mais. Cleice, você vai pôr pra assar agora, Sergila. Ah, peraí. E aí ele falou, tudo bem, eu queria muito ter agora, enquanto a gente é jovem. Mas tudo bem. E ela é muito liberal sexualmente falando, e ela queria muito colocar um dildo no cu dele. E ele não gosta, ele não quer, não, que isso... Nada, bem, Rafa, Pelux. Nada, tudo, cruza as vontades, como se fosse vida dependesse disso. Aê! Peraí, tudo não era argila, não. Agora onde a gente tá? Yoshi. Não era uma bola de argila? Não, eu nem vi enquanto eu pegava, mas enfim, a mulher queria usar continua. Não, então, e aí o cara falou... Cintaralha. Eu só uso se a gente usar um daqueles dildo grande e ficar bunda com bunda. Aí ela falou, beleza, se a gente fizer isso, eu tenho seu filho agora. Aí ele falou, então combinado. Só que aí, na cabeça dele, ele falou isso de brincadeira. Só que ela não entendeu como brincadeira. Ela achou que era sério. E aí, ela já comprou o negócio e ela tá falando que, ó, se a gente não fizer isso, eu não vou querer ter filho seu tão cedo. Aham, justo. Aí o cara tá nessa pressão e ela ficou meio estressada por causa disso. E ele tá se perguntando se ele é o babaca da situação. Na casa do Yoshi. Porra, não quer dar um cozinho? Que isso? Mas que história, hein? Ai. Mal entendido só, eu acho. É, pois é. Falta de, né? Uma comunicação mais clara. É que hétero não se comunica, né? É que assim, é que é foda porque assim, tipo, o cara não quer. E aí teve esse mal-entendido. E assim, ele devia falar, olha, foi um mal-entendido e tal. Ela devia compreender que ele não quer, né, porra? Quando um não quer... Dois não dá o cu. Exatamente. Mas assim, ela não quer o bebê também? Exato. Então, tipo, um tem que respeitar a vontade do outro, exatamente. Ele não quer dar o cu e ela não quer ter o filho. Pronto, resolvido, meu Deus. Eu passei... Eu tava vendo um vídeo aqui e tudo mais. E aí eu voltei...
E é ele não quer dar o cu e ela não quer ter o filho, foi isso que eu entendi? É isso aí, é o resumo da história. Legal, agora completa a história na sua cabeça, Bob. Isso. É. Ô, Yoshi, não tem argila aqui não, porra. Não, a gente vai achar argila agora, Caís. Agora eu tô com você nessa missão. De honra. Obrigada. Era pra ter argila aqui, né? Gente, a argila fica perto d'água, né? Normalmente. A argila fica dentro d'água. É, fica embaixo. São umas manchas azuis, assim, azul... Não tô diferenciado ainda. Tá, é o seguinte. Como é que eu pego e organizo meu inventário aqui pra botar tudo de extra aqui dentro? Fazer outro baú, não cabe mais nada aí dentro. Ó, eu tenho um jeito que eu inventei assim. Não sei peguei se mais flor aqui. Pegou mais flor? Eu gosto de colocar tudo que é bloco na esquerda em cima no inventário. Aí geralmente eu deixo tipo terra, madeira e pedra. E aí tudo que não é bloco na direita em cima. Aí deixo tipo stick, achei, Clarice, tocha... Ah, peraí. Comida... Eita. Onde você tá, Yoshi? Vai seguindo a água. Atrás de você, Clarice. Achei. E aí na hotbar, valeu, eu geralmente deixo tipo nessa ordem. Espada, picareta, pá, machado, um bloco, pra tipo, se você colocar na correria. Aí depois pode ser comida ou tocha. Ah, você pode segurar shift que ele manda direto pro baú, na posição primeira que tiver disponível. É, ah, então peraí, então deixa eu tentar botar aqui. É esse aqui, ó, Clarice, desse lado de cá. Errei. Tá vendo? Essa manchinha mais clara. Tá vendo essa cruz? Aham, não sei. Aqui, ó, parece uma cruzinha, um maisinho. Ó, cortei o meio. Ok. A argila sempre nasce nesse formato. Ou em formato muito parecido com esse. Tem até um esquema pra descobrir diamante, vocês lembram? É, não funciona mais não, vou dizer que não. Não funciona mais nessa? Ah, Clarice, outra coisa. Se você tá dentro d'água, você demora mais a quebrar o bloco. Faz sentido. Mas de fora... Mas o que é? Uma coisa não faz sentido, que é se você tá fora e quebra o bloco que tá embaixo d'água... Não, faz, porque aí você não tá com a mão embaixo d'água. Você tá só... O negócio é que quando você tá embaixo d'água, você tá lerdo, né? Você tá... Você não tem força, né? Eu lembro de ter perguntado, mas eu esqueci a resposta. Desculpa, por que que vocês estão fazendo uma casa aqui mesmo? É uma casinha simples só por fazer, só porque a gente quis. Ué. A gente pode. Era só pra mostrar pra Clarice. Vou fazer o vaso de casa. Ô, Bob, como é que tá a comida aí? Ah, o bicho! Posso matar o bicho? Então, eu quero matar! Pode. Só, dá machadada nele. E aí, se quiser comida, mata os salmão que fica spawnando no rio na frente da casa aí. O bicho tá pescando aqui. Yeeeey! Matei um animal! Clarice. Matei um animal! Oi! Uma outra mecânica. Quando você dá uma machadada, vai aparecer um íconezinho de uma espada. Né? Aham. Isso aí é tipo o cooldown pra sua próxima porrada dar o dano máximo. Entendi. Entendeu? Se porque... você dá antes do cooldown, você vai dar quase dano nenhum. É que nas ovelhas... Coração, como se batesse com a mão. É que pra matar ovelha, assim, é meio foda-se isso. Mas pra matar esqueleto, aranha, é bom você esperar dar o cooldown e bater. Meu amor. Ai, ó o peixe. Ihu. Gente, vou aproveitar não, que tá peixe de noite. Não, gente, isso é um zumbi. Aproveitar que tá de noite, eu vou pegar meu almoço, já volto. Bom, amor. Quer pescar, amorzinho? Mas tá de como noite é que não, pesca? Ó, toma aqui. 4 da tarde. Pega a vara. Amor, você jogou? Eu não entendi isso. Fundo do oceano, amor. Fiquei confuso. Pega a vara, amor. Jogou no fundo do oceano. Ah, pera, tem que botar no fundo. Aí, amor. Aí, nessa frente aqui, ó. Ó, tirei a areia desse forno de baixo. Sabe aqui na Vitória Red, amor? Tá ser aí? Peraí, não, posso ser... não, pode ser aqui, mas eu quero ai, cacete, aqui. Eu sempre acho que é na porra é da... É o seguinte, joga uma vez. Aí, dá zoom lá no anzol. No C. Fica de olho que quando o peixe estiver vindo, vai fazer umas bolinhas em volta, assim, do anzol. Tô de olho aqui pra te avisar. Na hora que ele fisgar o anzol, você puxa. Como que eu vou saber? Eu vou te avisar as bolinhas que vai fazer. Tá fazendo bolinha já. Mas não é essa. Ali, tá vendo? Tá vendo? Puxa. Aê! Uou! Uou! Amorzinho! Rapo. Se você prestar atenção, você consegue ver na água, tipo, as bolinhas indo em direção até o anzol. É isso que praticamente apareceu aqui. Como é que era o seu esquema aqui, Pelux, no baú? Ih, ele foi embora. Ô, amor! É verdade, né? Mas ele colocava, tipo, os blocos na esquerda em cima. Eu lembro dessa parte. Ah, bem, vou fazer o meu melhor aqui. Amor, tá cru, não come cru. Mas é salmão. Não, tá assado, tá salmão assado. Ah, você assou esse aí, beleza. É, assei. É assim que pesca, bebê. É bem relaxante. E às vezes vem outras coisas além de peixe. Como é que eu construo aquela uma vara de régia, peixe? Vem uma cela pro cavalo, vem as coisas assim. Disco, livro, vem as paradas dessas.
Pior que eu não lembro, Clarice. Deixa eu ver se eu acho aqui. A sua chance de pegar coisa melhor é maior. Tá, vamos lá ficar de dia pra gente explorar? Ô, Abis, como é que eu construo a vara de pescar? É com palitinhos e teias de aranha, você tem? Não tenho teia. Não, mas tem teia... No baú. Tem um monte no baú. Um monte. Vou te dar, Clarice, toma. Ai, obrigada. Ai. Valeu. Achei! Obrigada, bicho. É nóis. Como faz a tesoura mesmo? A tesoura eu vi aqui, peraí. Deixa eu ver. Clarice, ah, é tipo três ferros. Dois ferros. É duas barras. É, onde se ferra? Deixa eu pescar rapidinho. Okay. Foi o Rafa que fez isso aqui? Adoro pescar em jogos. Ah, foi você? Foi. Se fosse o Rafa, eu teria ficado impressionado e feliz. Por quê? Porque você fez o trilho por conta própria, pôs o carrinho. Não, mas a gente não fez o trilho, a gente achou. Ah. A mina. Pra pescar, eu jogo a vara e aí o que acontece? Marzinho, entra no carrinho comigo. Calma aí. Você vai ficar olhando assim na água, Clarice, aí você vai ver que vai ter umas horas que vai umas bolhas, vai na direção do anzol, assim. Aí o anzol desce. E aí quando ele descer, você puxa. Tô olhando aquela de pescar. Ih. Porra. Eu não tô... Ah, eu tô carrinho sim. Isso é um polvo, esse bicho? É uma... Acho que é uma lula? É uma não sei. Lula. Ah. Dá na mesma. Ah, pronto. Calma, amor. Eu esqueci uma coisa. Desculpa. Sou um péssimo jogador. Deixa eu botar os trilhos ativador. Calma aí. Ih, não, botei o trilho errado. Pelo menos, o trilho ativador é o detector. Ah, desculpa. Ah, eu tava lendo o chat. Você pegou. Calma, amor, vai. Clarice tá muito feliz. Vai, amor, pra frente. Ele me joga, não, ele joga pra fora. Eu lembrei do André falando que às vezes ele acha que a Clarice quer comer o cu dele. Ai, meu Deus. Quando que ele falou isso? Eu não faço ideia. Eu acho que foi num DLC Cedilha, não foi? Caraca, a Clarice pegou um negócio encantado aí, eu acho. Peguei. Deixa eu ver. Eu leio o encantamento. Eu peguei um arco encantado. Olha aí. Porra! Mas ele tá já só o pó da rabiola. Tem como eu consertar? Consegue. Eita, você... o bicho do sono. Aí, Clarice, corre! Ah, corre! É esse bicho do sono? Ai, meu Deus, tem que dormir pra ele ir embora, só que ninguém tem cama. Você tem que pegar um item. Fecha Clarice. A porta, Clarice. Chama. Não, mas peraí. Peraí. Porra, ai, tchau. Boa, amor. Eu fiz a tesoura, preciso procurar a ovelha pra... Oh, cadê minha argila? Boa, amor, caralho. Ai. Ela tá no de cima, Clarice, no primeiro. Ué. Virou tijolo. Amor. Ah, tá aqui, valeu. Aí, qual amor? Encantamento, Clarice, que você... Eu sou muito gamer, amor. O encantamento? Força 4. Ô, louco. Aí, quase o maior. É quase o melhor que dá pra ter. Membrana de Phantom. É, Phantom é o nome desse bichinho. Vaso! Fiz um vaso. Agora eu pego o vaso, pego a flor. Isso, obrigado. Aí você coloca onde você quiser o vaso e coloca a flor em cima. Amorzinho, mandou muito bem, hein? Na minha casa, quando eu dormia com o Pelux, a gente tinha uma rosa na nossa cama. Isso. Eu botei e não aconteceu nada não, hein? Calma, você pôs o vaso no chão? Ah, o vaso no chão? Eu pensei que fosse na mesa. Ah, não. Você coloca no chão e põe a flor em cima. Porra, que jogo complicado também. Não, pera, mas deve ter alguma mesa aqui. Você tem que colocar na mesa também. Se você agachar e clicar, você consegue botar em cima da mesa. É, você pode pôr em cima de mesa. Não, mas é que ela tava dentro do menu de criação da mesa, entendeu? Então, mas é que... Tá, vaso. Isso é um vaso. Que bonitinho! E dá pra pôr várias flores diferentes, Clarice. Mas é só uma por vaso, né? É, só uma por vaso. Mas você deve ter feito bastante tijolo, deve estar fazendo um monte de vaso. Sim. Vaso. Tem várias coisas de decoração, você pode fazer quadro. Diga-nos o que fazer, vaso! Tem até plugin pra você, para os quadros terem mais artes que você pode, tipo, botar online, sei lá. Caraca. E aí, tipo, a galera faz uns negócios. Galera na Twitch, né? Tipo assim, a galera do chat cria arte, vai lá,
E aí, quando a pessoa coloca um quadro, puxa aleatoriamente do banco de imagens da galera do chat, assim. É, olha que da hora. É o próprio NFT. Isso. Tá. Tá, ó, querem... tá de dia, vamos explorar. Vamos fazer barulho. Não, peraí, gente. Então deixa eu subir aí, que eu tô aqui na... É que a gente vai deixar tudo aqui mesmo e vai embora? Não, pega tudo que a gente conseguir. Pega o que achar importante. Ou agora tem bolsa, né? Não tem como fazer uma bolsa já, gente? Não, acho que ainda não tem bolsa, não. Por quê? Não, tô pegando tudo de importante aqui, então. Gente, como é que faz o barco mesmo? Antes de ir. Ah, ó, cada um pode fazer um barco com baú. Dá pra fazer. Peraí, vou fazer uma armadura pra mim aqui, gente. Peraí. Como é que faz um barco com baú? Vai dar pra fazer um barco com baú. Eu acho que não dá ainda, não. Acho que vai ter barco com baú. É, não tem. A gente não vai andando, não? É porque tem. Atrás tem um oceano, aí acho que era melhor atravessar. Ah, verdade. Andando vai gastar fome, né? É. Amorzinho, a gente vai no mesmo barco, tá? Tá bom, amor. Você dirige. Tá bom. Tô subindo. Forza 5, amor. Ok. Eles estão muito avançadinhos, oh, gente. Pera tão aí. Falando que é com pele de coelho a bolsa. Ih, não. Caralho. Impossível. A gente não tem pele de coelho. A gente tem... Ó, que massa, meu arco. Não. Não. Então, a gente vai pra um... Eu queria chamar uma planície, né? Sabe? Aqui é montanha. Sim. Meu. Não, eu também prefiro planície. Vou fazer uma tesoura aqui. Tá, o que é importante da gente pegar aqui? Eu já peguei bastante coisa, acho que peguei tudo, na verdade. Eu que também, acho que eu peguei os mais importantes. É, eu tô com o inventário cheio aqui também. Não, então eu vou pegar uns pedregulhos, essas bosta aqui. Ah. Tá. Eu vou pegar o vaso, Clarice, por favor. Frente, ah, obrigado, Mish. Eu levo o vaso. Ela falou, obrigado. É, não. Porque você não falou, tipo, ah, deixa o vaso pra trás, tipo... Não, eu achei que você tinha entendido lindo vaso. Não, é porque eu ia complementar, obrigada por apreciar meu vaso. Minha votação, Bob. É, então, eu tô tirando pra gente levar, homem. Eu quero comer o que deu aqui. Clarice, cadê você? Tô aqui, ué. Mordinho. Você tem um espaço livre, Clarice? Talvez, peraí. Te dei um barco de presente. E dá uma ideia. É. Calma. Mas, amor, espera eles. Eu sei, aí, mas gente. Aperta F5 aí. Fica na visão do Forza. Ah, olha só. Tem umas canas de açúcar pro outro lado aqui, deixa eu pegar. Ó, oh, pega ali a cana de açúcar, amor, tá caindo dentro d'água. É, boia. Item na água, boia. Ah. Bob, você tá com fome? É que eu tô com fome mesmo, assim. Eu tô com 5 corações, depois eu quero o trigo. Pronto. Eu posso te... Ah, tem mais não, nada. Tem bastante coisa aqui ainda, hein? Mas eu não tenho mais espaço. Como é que eu mas saio? Mas eu passei em cima pra pegar o máximo que deu. De eu agacho, passei tá também. Eu vou... Mas não sai não, bebê. Fica aqui. Acabou, não tem nada vou... útil aqui, não, não. É. Ok. Vai pegar comida? Vou pegar carne de peixe. Boa, se alguém precisar voltar pro spawn, tem uma casinha. Olha o Enderman ali, Clarice, tá vendo ele? Ah, ei, não, peraí. Tá indo pra longe. Ai, meu Deus, eu tô ouvindo. Cuidado, pode não, olhar não, pra ele, Clarice. Ah, não pode olhar, ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ninguém falou o principal, né, do Enderman pra Clarice. Não eu pode ia olhar. Falar, mas não. Não, para, pior. Olha o Enderman ali, aí eu. É o Yoshi, né? Tinha que ser. Amorzinho, não vai muito longe não, hein? Como a gente Clarice, tá indo pra longe, toma cuidado, gente. Porque se morrer, volta pra cá. Tá? Clarice, clica com o clique direito no barco. Ou a gente pode ir dupla, Bob. Agora você tá pilotando. Eu vou amor, de me pega! Amor, me pega aqui! Tu, Pelux. Meu vamos, Deus, que eu quero almoçar enquanto você me leva. Ó, tem um barco aqui. Eu vou seguir o Abis, hein? Oh, calma aí. Espera aí, Abis. Eu tô pegando meu namorado, seu invejoso. Amorzinho, aqui em cima. O Rafa tá fazendo? Tô pegando carne de peixe. Caraca, ele... Tem, eu falei demais, que obrigado, todo mundo Bob. Tem armadura, eu falei, vou fazer também, porra. Não, tá certo você, porra, é errado Clarice. Só eu que não tenho. Obrigado. Uhum. Simbora. Clarice, se você aperta F5, ele muda o campo de visão. Quer dizer, muda... Ela... É campo de visão? Vamos pra cá, ó. É, isso aí, melhor assim mesmo, valeu, ó, bicho. Amor, eu queria uma capa também. Por que só você tem capa? É porque, amor, eu jogo bastante tempo, né? Eu comprei ele há uns anos atrás. E aí a conta que eu usava era a conta Mojang, que é uma das empresas que administra Minecraft e tal. E aí agora a Microsoft fez a migração de contas Mojang para contas Microsoft. E se você migrava, ganhava uma capinha. Aí eu ganhei. Entendi. E, Clarice, semana passada. Por aí. Contra oi, você fala, corre mais rápido com o barco. Ah, peraí, muito... Velejando por aí, velejando por aí, velejando por aí. Pô, mas é difícil apertar Ctrl e tudo, né? Não consigo, não. Por isso que é bom botar no Shift.
Acho que se só apertar... Ó, já me perdi. Ah, não, tá ali, ó. Olha, o que, que é isso aqui do lado? O baú abandonado. Não, olha! Mas... Não. Clarice apertou o chip. Sobe aí, Clarice. Ah, por Deus. Tem um velho aqui, tem um velho aqui. Boa, pega. Peraí. Eu tenho tesoura. Me ajuda. Tem baú aqui? Tem muita ovelha. Só clicar com o direito. Amor, cuidado, não pisa na lava, hein? Cuidado com a lava, pessoal. A Clarice colocou a Vitória Regia na água aqui. Amor, esse bloco aqui é lava, tá? Cuidado. Pera, pra onde o pessoal foi? Mas vocês vão pegar esse bloco aqui? É meio raro na esquerda. Vai em frente, não, aí, Yoshi, que eu acho que eles foram por aí. Tá, eles estão ali, ó, estão ali. Mas nem dá pra pegar esse bloco aqui, dá? Acho que esse não. Esse bloco, se você quebrar com esse de baixo. Gente, eu preciso ir ao banheiro, peraí. Me segura aí. Fica no barco do Yoshi. Mas aí não tem, ela virou pilota. Gente, não dá pra quebrar. Dá, mas tá quebrando. Mas você não pega, não é? Não, esse de baixo você pega com de ferro, se eu não me engano. A obsidia chorosa, acho que você pega com de ferro. Obsidia chorosa? Gente, cuidado com a lava aqui, hein, pelo amor de Deus. Cuidado com a lava aqui, aí quebra o bloco debaixo do meu pé. Cadê? Pegou as ovelhas, lã? Boa. Peguei. 6 vezes 3 é quanto, gente? É muito difícil essa conta. É 18. 18. Faltam 4. Pra poder dropar todo mundo. É, então não dropa com de ferro, não. Bacana, mentira. Legal. Desculpa, Vi. Amor, volta pro barco. Mas a Clarice tá no banheiro. Eita, tem que esperar a Clarice. Eu tô pegando umas pedras coisadas aqui. Eu tô matando a ovelha aqui. Não mata. Por quê? Não, até pode matar, a gente não vai. A gente tá indo pra outro lugar mesmo. Mas a tesoura dropa mais. Ela. Ué, mas elas estão peladas? Ele quer carne. Ele quer carne. Eu quero carne. Se ela tá pelada, mata. Ah, tá. Já coisou, já. Tudo bem. Amor, tá um cheiro de churrasco vindo aqui, é absurdo. Churrasco? É no barzinho aqui do lado, quer ir lá, Bis, pedir uma carne? Não. Ai. Assim, até iria, acho mesmo. Achei mais uma. Será que é bom, amor, o churrasco daqui? Não. E, amor, eles estão fazendo pra eles ali, não é pra vender? Não, eu tô dizendo, é que tem uma churrascaria ali embaixo. Ah, aquela ali embaixo que vende espetinho é boa, é gostosa. Quer aquela... lá depois? Clarice voltou? Eu acho que eu quero, hein, amor? Pra de noite, assim? Midinho, vem no barco. Do que vocês estão falando? Churrasco! Mas por que vocês estão falando de churrasco? Porque tá um cheiro de churrasco aqui em casa. Entendi. Midinho, volta, Midinho. Cadê você? É essa? Ali, atrás de você. O barco. Calma, tô voltando, eu consegui o suficiente, tô com 22 aqui. Amor, ah, né, você podia ter ido lá me pegar, né? Ué! Eu tava ali, eu fui atrás de você, você não olha pra trás. Vem cá, vem. Hip headphone users. Espera o Rafa, o Yoshi e a Clarice. Eu tô perdido, cadê vocês? Eu não tô perdida não, peraí, me segue, Yoshi. Achei a Clarice, bora, Clarice. Ó, a abelha, Clarice, tadinha da abelha. A Clarice deu espadada na abelha, ela ficou putaça, ela tá com cara de brava agora. Ó, ele, a abelha e veneno. A abelha seguindo eles. Aqui o barco. Vai, sobe, amor, corre, para corre, de rodar corre. O barco, por favor. Ela tá agora. Clarice, abelha. Ah, o Yoshi me abandonou. É o clique estreito. É que é difícil pilotar o barco. Você tem bastante vida, né, Clarice? Não. Ah, parou. Parou. Deixa eu ver se eu como alguma coisa. Você tem bastante vida, né, Clarice? Não. Ó, o céu de corais pode. Aqui, ó. Ó o sol nascendo quadrado. Eu não posso comer. A gente tá preso. Eu não posso comer no barco, não? Que mancada. Ah, você não comeu, não? Eu acho que pode. Não, não comi, não. Não pilotando, você só pode ir no... Eu não tô pilotando, não. Ah, então pode? Eu não consigo comer. O que é que você tá tentando comer? Se eu parar o barco. Peraí, o que eu tô tentando comer? É uma boa pergunta. Vamos litorando aqui, ó. Ah, tá. Peraí. Ué, eu tinha comido... Ah, eu confundi as minhas comidas. Peraí. Obrigado, Perpétuo. Gente, isso é uma jungle? Então, isso é uma jungle? É uma jungle? Caralho! Caralho! Nossa, eu não tô comendo, não. Tava só querendo dizer isso. Caralho, eu tava olhando assim e falei, mano, eu vou perguntar pelo que é uma jungle, né? Aí, isso, gente, isso é uma jungle? Tem anos que eu não vejo. Gente, aparentemente é bem legal. Calma, tem uns anos que eu não vejo uma jungle. Tem uma coisa. Ó, tem umas coisas pegando fogo ali, vocês estão vendo? Ó, volta! Sozinho, não, mas volta! O que pode ser? É lava. Nada, é lava. Porque tem lava que espalha na superfície. Caralho. Pelo que vou pegar jungle. Pra fazer esse café. O ano é 2013. Jungle, gente. É um tipo de bioma raro do Minecraft. Né, tipo, ele não era raro, assim. Ele se tornou raro com os anos.
A gente pode encontrar panda aqui. Mas eu queria entender por que a gente tá descendo de noite. Eu desci pra pegar bambu, gente. Ô, Rafa, é claro, só o que tem aqui. É porque bambu é muito, muito útil. Cadê o que, Pelux? Ah, tartaruga! A tartaruga! Cuidado que o Luca gosta de matar tartaruga! Mata ela, pega o capacete. Meu Deus! Tem como subir na tartaruga? Acho que tem. Tem não? Ué. Cadê, galera? A gente pode ir. Não, já. Ela escorrega pro lado. Ô, Pelux, você quer fazer as camas de todo mundo e a gente dormir aqui na praia? Pode ser. E pula à noite? Vai fazendo a barraquinha aí. Pelux, eu tenho 3 lãs, viu? Boa, mas acho que eu consigo aqui. Eu só não tenho espaço de inventário. Sai, lixo. Não precisa construir nada, não. Eu acho só botar no chão e dormir. O que acontece se matar a tartaruga? Não mata, amor. É muito raro. Não mata, não. Tá bom. É porque tartaruga, se você matar elas, eventualmente você pega uns itens que você consegue fazer um capacete que te dá proteção à explosão. Eu não vou matar a tartaruga, não. Não, o capacete é pra respirar embaixo d'água. É de respirar embaixo d'água? 4, 5, 6, tá certo. Vamos, gente, todo mundo. Protection. Tô deitado aqui já, hein? Agora eu quero dormir do lado do meu namorado. Amor, amor. Ai, peraí que eu não sei dormir, não, gente. Tá apertando o botão direito. É insônia. Não tá funcionando. Obrigado, Vunges. Peraí. Botão direito aí. Porra, tá. Tô tentando. Mais uma vez, pronto. Não. Não, cara, esse fica isso. Isso? Ah, ele aparece. Ah, porra. É muito Bom dia! Gente. Bom dia! Não é? Dia, como é que fala? Obrigado, Vunges! Intuitivo. Isso, intuitivo. Deixa eu pegar minha cama aqui, eu só preciso abandonar alguma. Como é que eu abandono isso aqui, gente? Deixa o Pelux pegar todas as camas aqui, eu ocupo um slot só. Okay. Não, pior que vamos. Não, cama é cada um. É, cama no estado. Então eu vou pegar uma. Amorzinho! Ih, gente, peraí. Eu tentei usar a tesoura na tartaruga. O modo chat. O modo chat falou que dava pra usar a tesoura na tartaruga. Mas ela não morreu. É com direito, se for usar. Ah, é com direito? Você bateu na tartaruga. Gente, tem duas camas sobrando ali. Amorzinho, você bateu. Cada um pegou sua cama, tá? Cada um tá com a cama no meio. Eu tentei pegar, me falando que não era pra pegar. Peraí, gente. Desculpa, Clarice, eu falei errado. Ei, não tá dando certo, não. O botão direito levou o escudo. Como é que eu abandono um item aqui, gente? Só pode clicar e clicar fora. Ah, já foi. Valeu. Ih, pegou de novo, cara. Pegou de novo. Puta que pariu! Olha pra trás. Amorzinho! Eu pego sua cama. Ai, meu Deus do céu. Gente, Rafa do Deus. Ó, quem pegou minha cama, gente? Eu só quero pegar. Vou pegar pra você. Tá aqui, Clarice, tá aqui. Eu botei no jogo pra você. Obrigado. Eu tô tentando entender. E aí vocês fazem um negócio. Clarice. Eu peguei de novo. Joga fora. Você pode ver o que tá acontecendo ali no save, amor. Peraí, é o quê? Joga fora e sai correndo. Amor, aperta C ali, vê o que tá acontecendo. Como é que é pra jogar fora e sair correndo, gente? Aperta E de novo e depois anda pra trás. Não dá, amor, você tá na frente. Bota no F5. Pronto, você jogou longe o suficiente. Agora a cama tá aqui, ó, na esquerda. A sua cabeça tá na frente, amor. Sim, amor, mas se você fica no F5 do Forza, dá pra ver. Um item no chão perto mas de você, mesmo assim, ele dá um zoom na cabeça, assim, na parte de trás. Sim, de fato. Bora, bip, bip. Ei, obrigado, mano do céu, pelo seu Prime, muito obrigado! Exclamação Discord. Caralho. Pelo que você tem ideia de que a gente não salvou a coordenada da jungle? Nossa, é verdade, deixa eu anotar. Deixa eu salvar aqui. Ó, e esses cogumelos gigantes? Vou mandar no memes, calma aí. Opa, pera aí. Pode ter um mapa do tesouro. Como é que entra mesmo no barco, Yoshi? É o clique direito. Gente, cuidado que tem um golfinho aqui do lado, hein. É muito complexo, gente, pera aí. Ah, musgo! Caralho. Cara, que felicidade do Bob. Não tô conseguindo, Yoshi. Ah, musgo é irado, velho. Musgo. Peraí. Ai. Porra. Musgo não spawna, você só... Ah, foi. O golfinho é do mal, gente? Caraca, as pessoas não esperam, né? Porra, vamos ensinar a pessoa que tá jogando. Ó, vamos lá. Tem um navio papel, naufragado aqui, ó. Vem pra cá. Aqui, gente. Cogumelo? Que porra é essa? É um cogumelo gigante. Que legal! Clarice, dá pra... Mais pra frente, dá pra você pegar o cogumelo e fazer uma casinha, assim. Tem alguém morrendo afogado. Que massa. Que massa. Vem cá, Clarice. O golfinho, ele pula. Ele bate no barco. Isso aqui é um navio afogado, ó. Você que vai dirigir? Não, você tá vendo o golfinho ali? Tô. Tá indo pegar o quê aí, Eu peguei no baú. Eu peguei no baú 11 papéis e um ensopado suspeito. Tô vendo seu crime aí, tá? Vambora, Pelux.
bichinho. Clarice, você tá vendo a madeira aqui? Ô. Oh. Ela é um navio que naufragou. Aí o tem, Bob tipo, um acabou de falar e eu falei, que legal. Ah, eu achei que você falou dos cogumelos ou do golfinho. Não, eu já tinha pensado isso. Aí no mesmo momento você falou, o golfinho. Aí eu... Amor, segue o Bob lá, ó. Segue o Bob. Ah, tá, sabe lá. A gente falou tá que junto. Sai daqui, golfinho. Deixa ele. Bob, espera o pessoal, né, melhor? Ele seguindo a gente, pô, parece o Abel aqui. E a Bianca. Porque a escola mata a arte. Como é que em primeira pessoa? Gente, como é que eu posso recuperar a vida mesmo? Comendo. Eu tentei comer e não nada acontece. Gente, para. Ó, eu como achei é um mapa. É, você tem que estar com a barra de comida cheia. Eu achei um barra do tesouro. Mas ele um nem tinha uma barra de comida. Achou um mapa? Barra de comida na direita, Clarice. Tem uma barrinha de comida. Sim, também. Eu sei, mas eu tô falando. Eu tentei comer e ele não encheu a barra. O que, então, que você comeu, Clarice? O peixe, o salmão assado. Amor, você vai afogar, cuidado. Mas tem... Gente, tem um monte de coisa que ajuda a pegar, eu não sei pegar. Como é que você falou mesmo? É só papel, é besteira. Que não é, tem um monte de ferro. Ferro? Ah, é outro baú, boa. É outro. Boa. Nossa, tem esmeralda aqui. Então... Caraca, tem esmeralda? Boa, Rafa. Não, pera aí. Cai, segura o botão direito, Clarice. É pra segurar, pra ficar segurando. Segurar isso. Não tá funcionando. Então, direito, Clarice. Então, aí comeu. Aê! Ah, porra! Clarice subiu no meu barco. Eu sei, amigo, eu sei. Não ô, Pelux, você consegue pegar as coisas eu lá? Eu só quero entender. Eu também tô um pouco, pega aí. Eu tenho comentário full aqui também. Eu tenho espaço aqui, eu posso pegar. Isso, segura. Segura até o final, Clarice. Consigo pegar? Pronto. Faltam dois só. Pronto, gente. Agora pronto. Tá acabando. Muito obrigada pela paciência. Clarice, como tá os seus franguinhos? Pronto, peguei. Não, tá tudo cheio, Abis. Não precisa me explicar o que é direita e esquerda, porque eu sei. Obrigada. Clarice. Porra, é que ninguém tem paciência, tipo... Ninguém tem paciência comigo! Quer jogar comigo? Não quer, assim, sabe? Eu achei o mapa do tesouro. A gente pode ir lá. Vamos achar um lugar pra fazer casa, primeiro. Tá bom, vamos seguindo então. Eu vou encoxar o Bob. Cheguei um pouquinho da coordenada do... Nossa, primeiro você manda seu pênis pro Bob e depois você vai encoxar ele, caramba. Eu achei que só eu aqui queria comer o Bob. E Yoshi se revelando. Você subestima minha gostosura, rapaz. É verdade. Assim, o Bob postou uma foto dele desnudo uma vez no Twitter, que honra. É verdade. Uma vez não, né? Algumas vezes... E deitado assim, deitado no sofá com a piroca pro alto. Que isso? É verdade, eu só tô relatando fatos. Ah, mas tartaruga ali. Caraca. Mas a gente não tá voltando, não? Não. É, então isso aqui é meio não. Tudo, mas eu só queria ver se virou uma planície boa. É, a nossa casa é naquela direção. Ah, não, sim. Acho que não. Eu não, já me perdi. Nossa casa nessa geração, a gente não tá voltando. Ah. Não, a nossa casa é pra trás. Tem que ir pra... Não, gente, o que é agora? Eu me perdi já. Agora eu me perdi. Siga os bons. Tá bem. Eu não tô pilotando, então foda-se. Amor, onde você tá indo? Não, obrigado. Muito, muito confuso. Ó, outro portal abandonado aqui, ó. Pô, coisa mais é mesmo. E bloco de ouro. Ó, oh, ali na direita onde tem aquelas árvores, não é uma planície? Uma gente, cuidado boa. Fazer isso que o Bob tá fazendo, que o magma que o Billy puxa você. O magma o quê? Esse bloco de lava aí. Só não desce, amor, não ele desce. Ele suga. Não, vou descer. Abaixo d'água. Ó, que barulho. Vai quebrar o barro, vai quebrar o barro. Ele tá sugando vocês. Que pariu. Imagina se a gente tivesse avisado, né? Falar. Eu não sabia que puxava o barco. Mas o Pelux falou! O Pelux falou, cuidado com aí que eu lavo abaixo d'água, puxa vocês, hein? Agora, que porra que eu faço? Bob! Bob! Bob, você tá morrendo! Calma. Eu vou pegar aqui, o barco. Calma. Eu vou liberar o barco. Calma aí. Você fez outro barco? Ah. Peraí, caralho! Porra! Foi! Não foi, não. Peraí. Tira o peixe da mão, Clarice. Eu sempre... Caralho! Tira o peixe da mão! Tira o peixe da mão! Como é que... Tá escudo, né, eu acho. Ai, meu Deus. É o botão direito, Clarice. Botão direito pra fazer o quê? Pra subir no barco. No barco. A Clarice quebrou. Cadê o barco?
Tem na sua mão, Baca. Ó, botão de direito. Clarice, tô desmaiando. Ai, Clarice, você consegue? Aê! Eba! A gente não gosta da primeira pessoa, mas acho que é necessário pra... Eu tava com a terceira pessoa, é muito difícil você ficar no balcão. É complicado. Viu? Vocês estão rindo de mim e não sabem da minha história. Não sabem o que eu tô falando. Se você se botar 5 segundos no lugar dela... Ó, por que a gente não cria uma casa no meio daquele monte de árvore ali mesmo, ali, gente? Porque é ruim, bebê. É, tipo, vai ter que... A gente sabe que o lugar é bom. Abis. Eu quero... Como é que a gente sabe que o lugar é bom? Quando você acha um lugar que é bem plano assim, que a graminha é verdinha e tem vila por perto, que dá pra gente negociar com os NPCs e tal. Entendi. Mas eu acho que... Sim, no seu coração. É porque... Vocês acham que... pequena. E aí era bom achar um continente, entendeu? Mas o negócio é que a gente podia ter feito um mapa, né, antes de sair de casa, então, né? Porque o mapa, a gente preenche ele, não vem em coisa... Então, mas aí a gente vai preenchendo, né? Já ia preenchendo. Então, o lance é que o mapa, ele é pequeno, né? E aí você tem que ficar, tipo, melhorando ele e tem que ter redstone, tem que ter bússola, né? Papel. É. Eu não lembro exatamente o que precisa, mas não é... É meio complicado. Ó, isso aqui vira mar, ó. Isso é outra jungle? Nossa! Meu Deus. É outra jungle. Será que é outra ou a gente chegou em outro lado da mesma? É outra. Não, quais as chances, velho? E pá, e tipo, não tinha uma árvore grossa dessa na outra jungle. Pra quem não joga Minecraft e não conhece, esse bioma era bem comum antigamente, principalmente na versão 1.5.2, Baianjo caído. E sumiu com o tempo, porque é um bioma que a galera não tava muito foda. E a gente tá achando, é tipo, olha isso, Pelux. Outra ali do lado. Oh, saudades de fazer altas casas na árvore. Sim, olha isso. Nunca, nunca mais fiz. De sol casa aqui? Né? Olha o pôr do sol, Clarice, meu Deus. Mostra isso pro André. O sol do Rafa é losangular. É. Ele usa shader. De ladinho. Já tem depois shader. A gente tem que dormir, né? Não. Deixa eu pegar a balança. Boa, Pelux. Vamos fazer a cama aqui. Nessa praia aqui. Pode ser. Achou comida, né? Achou a melancia, deve passar a noite. Isso. Estacionei. Eu já vou sair daqui, gente. Só... Tem que ter paciência comigo. Enfia no seu cu. Que isso. Meu namorado. Nossa, essa coisa de dormir não faz o menor sentido. Ih, ô Bob, você pegou minha cama sem querer. Não, eu tô deitado na minha cama faz 5 dias. Você pegou a cama dele. Foi sem querer, Bob. Tem outra cama do lado. É igual as camas. Vai, ele pode dormir do meu lado. Pelo amor de Deus! Oh. Ué! Eu peguei uma cama agora, eu tô com uma cama na mão. Tá, assim, eu não quero ficar com cama nenhuma pra ocupar espaço no inventário. Mas aí... Alguém carrega... Abis, carrega a cama do Rafa. Ah, mas pera, cada cama ocupa um espaço? É. Ah, então eu peguei. Pronto, tô de cama aqui. Tem duas camas ali, não tem ninguém levando. É verdade, né? Nossa, eu só queria que as coisas organizassem automaticamente aqui. Ô, Bob, você que tá... Ah, ok. É, tem alguém que não tá levando. É um esqueleto ali, ó. Eu tomei uma flechada aqui, hein? Caraca! Eu tô com a flecha na minha cara agora. Vambora, vai. Pronto. Vambora. Baianjo caída. Pois é, Pedro. É. Os Anjo boomers caída. De Minecraft. Era o nosso herói. O nosso herói. Uma lenda. Caída. Na série, pelo que eu tô em choque. Olha essa jungle. É. Oh, muito louco o bambu. Eu nunca tinha achado jungle depois daquele bambu, né? Ah, e essa jungle de bambu. Tem ali, ó, o panda ali, ó. Tem panda ali atrás, ó. Aqui é. O panda. Cadê o panda? O panda, aqui, o panda. Ó. Meu Deus. O panda é um animal. Ah! Volta aqui atrás. O zumbi vai matar o panda! Zumbi, não! Zumbi não mata o panda! Pelux! É... Calma! Morre, zumbi! Meu Deus, colocaram o barco abaixo de mim. Porque panda. Tem que panda lindo. Aqui. Ó, ele é choroso. Ele isso, tá doente, tá... ele tá escorrendo o nariz. Ele espirra de vez em quando. Amor, ele tá escorrendo o nariz. Meu Deus! Como é que cura? A gente vai ter que tirar ele da miséria dele. Dá uma espadada. Não! Não, Abis, pelo amor de Deus, não grita não. Ah!
Ele comendo bambuzinho. Ai, que bonitinho, gente. Amor, você tá vendo ele comendo bambu? E aí, cada panda tem sua personalidade. Tem os pandas que são felizinhos e fica dando cambalhota. Tá vendo que ele tá escorrendo o nariz, amor? Tá escorrendo o nariz. Oh, meu Deus. E nem eu. É verdade? Meu nariz escorre, gente... ninguém fala que é bonito. Tem como enjalar o panda e levar? Como é que eu faço pra ele me amar assim, a bicho? Pra ele ter dando... coraçãozinho. Eu tô dando bambu. Ai, eu bati no panda sem querer! O que aconteceu? Amor. Pô, bom demais. Peraí que eu não posso dar bambu pra ele não, peraí. Botar ele num barco e levar. Se empurrar ele até um barco, ele fica no barco. Ai, meu Deus, peraí. Tem certeza? Eu não posso me desfazer, peraí. Sai do barco, Bob. Calma. Mas não tem espaço. Peraí, eu quero dar bambu pro panda, peraí, gente, vocês são muito afobados. Eu tô procurando cacau, não tem cacau nessa ilhazinha aqui. Tem como lá, que você botou o panda dentro do barco, gente? Ele dormiu. Peraí. Vamos sequestrar o relâmpago. Aê! Aê, Clarice! Eba! Clarice, eu vou pro panda! Porra! Ai, que fofo, eu tô muito feliz! A Clarice... Eu vou vitória. Panda, só a vitória, gente. Tá, já vi que foi trocado pelo panda, vai fazer um barco pra mim. É, eu tô fazendo. Eu tenho barco sobrando. Mojinho, entra no barco, vem. Eu fiz pandinha. Barco a mais, por precaução. Tá bom, eu vou esperar aí, eu acho que você pilotar aí o... deixa eu mudar o... Tá, mas a se gente, você... Por que você... eu não posso... Pera gente, aí, Yoshi. Calma aí, que, ó. Gente... que caralho, cacete, porra. Gente, tem um barco a mais aqui. O que é? É porque o Yoshi tinha, mas eu já tinha feito quando ele falou. Ah, então eu vou pegar o barco a mais, então. Amor, não, vem comigo. Mas aí, aí vai desperdiçar esse barco? Bora, vai! Tá bom, então vem cá pegar. Pelo amor de Deus, não desperdiça o barco não, gente. Ih, ficou pra trás já. Cacau! Sabe o que cacau me lembra, Pelux? Já a cacau caiu, HG, caiu. Sopa. Ah, sim. Eu acho que pra direita vai ter um lugar bom ali, ó. Vamos seguir pra direita. É o que o país pensou em 2018. Não, pera. Nossa. Não, mas ó... Quebraste o tabu agora, hein? Não sei se vocês ouviram esse barulho. É, passarinho, que som é esse? É bom que o Bob tá carregando um panda agora. Uhum. É. Segue o panda. Quebrou todos os tabus. A gente pode prender o panda, né? Obrigado. Cerca ao redor dele. Que isso? Você tirou um animal da natureza pra isso? Nossa, eu ia falar isso agora. O panda tava feliz. Estava. Lá, boa. Tava noite, tava doente. Obrigado, Guka, pelo seu sub. Mas dá pra curar dois. O panda ou é a personalidade dele pra sempre, assim, ele ser doente? Eu acho que é tipo o Sig. A personalidade dele é ter sinusite. Tem. Não, coitado, saudade do Sig. Saudades. É a personagem dele. Isso aqui. Gente, tem uma dungeon na água aqui, ó. É dungeon? O que é isso? A gente precisa achar um lugar pra gente morar. Vamos no lugar. Marca no mapa. Eu e Mark sozinhos numa boa. Nossa estrada ainda começou. A gente tá muito longe de casa, a gente já tá em 1600 já. Ó, aqui essa floresta já começou a ficar um pouco mais interessante. Ó, uma savana aqui, ó, me parece... Eu não me importo com vocês, porque estou indo puxar... Desculpa, papai! Ó, eu tô falando um negócio mais importante pro jogo, eu cantando música do Pateta Filme, realmente. Eu ainda quero falar de Pateta Filme no Metros Asos, eventualmente. Por favor. Se quiser assistir. Tá, ó, eu acho que a gente pode morar por aqui, eu gostei daqui. Qual é o problema daqui, amor? Eu não falei Olha quanta vaca! Porra, eu não pode levar a vaca. Se a gente vai morar por aqui, não mata as vacas. Não. Reproduzir depois. Não mata as vacas. Ó, mas eu acho que aqui é um bom lugar. Quero ver a vaquinha. Gente, e o panda, ele vai ficar aqui? Já vi. Calma, depois a gente pega. Ah, que bonitinho. Olha aquela delícia. Você pode dar maçã pra vaca. Ah, eu tenho maçã. Dá uma maçã que ela te ama. Dá uma maçã pra vaca. Ai, meu Deus, a vaca vai ganhar maçã, dá maçã pra ela. Ai, meu Deus. Peraí, eu tô indo. Vem cá, vaquinha. Uma galinha. Ai, caralho. Puta que pariu. Nossa, quanto eu vejo. É muito difícil controlar esse jogo, gente. Eu sou noob. Ó, oi, a vaca tá te seguindo porque você tá com a maçã na mão. Toma. Olha quanta lã. Eu tô na primeira pessoa, peraí. Ai, caralho. Puta que pariu. A gente mais pra frente aqui. Oi, não, não é muito oi, vaquinha. Eu queria aqui chamar o Vila. Brasil. Não, eu sem querer. Eu apertei o botão errado, é muito difícil. É Red Dead tudo de novo. Amiga. Como é que eu dou? É Red Dead tudo de novo. Ah, não tô comendo, porra.
Gente, mas... tem como dar maçã pra vaca ou ela só segue? Você dá feno pra ela. Acho que não, é, a vaca é feno. Ah, porra, me enganaram. Desculpa. E porra. essa ovelha preta aqui? Ela dá lã preta. Onde é que tem feno? Amor! Cadê feno? Amor! Gente, a gente chegou a ter ovelha pra caralho. Tem 5 só, vamos com calma. Olha a galinha, vamos, tá que certo. Bonitinha. Ela é muito fofa, ela é muito fofa. Essa galinha é muito fofa. Era a única que tinha, amor! Daquela cor! Como é que a gente vai fazer uns casacos de lã? Gote! Eu caí e me machuquei. O povo dropa saco de tinta e aí você pode... Aqui, amor, achei outra preta, vem cá ver. Tá bom. Onde tá, gente? Essa tá mais ou menos preta. Essa é cinza! Ó, e é outro tipo de lã, é lã cinza. Olha aqui, Rafa, olha essa ovelha aqui. Eu não tenho espaço pra pegar lã. Amor, assim. Aqui, amor. Calma aí. Olha pra trás, rápido. Onde eles estão? Amor! Calma, eu quero lã cinza. Ah, estão ali, Clarice, achei. Vocês achei pintaram também. Ela? Não, é natural. Ah, não, é sim. Ó, é que a gente podia fazer a casa desse outro lado aqui, que é planície, sei lá. A mulher tá pelada agora. Eu gosto... Caraca, como é que ela cresceu tão rápido? Ela não, comeu... Cadê o pessoal? Eu tinha visto alguém aqui. Eu tinha visto ali. Não, ali? Ali, né? Clarice. Não, ali é o bicho, é um bicho. Um monte de abóbora. Ó, gente, ó. A gente pode ficar por aqui, que é planície, pá, mas tem um problema. Isso aqui é um bocado de ilha pequena também. Ó, o Bob aqui. Ó, Clarice. Ah, é? Eu pego a tesoura, ó. Como é que você sabe que aqui é um bocado de ilha pequena? Porque eu já explorei. Não dá nada. Eu acho que a gente pode ir pra outro lugar, que é meio bosta mesmo. Você quer exterminar os animais, a flora inteira, a fauna inteira, então? Não, eu peguei bastante carne. Vamos voltar pros barcos, eu queria achar um lugar que tivesse vila. Clarice, olha pra mim. Oh, nossa, que massa. Você quer pra você? Não, obrigada. Tô voltando pro barco, tá, gente? Mas Clarice, só coloca pra você ver o que acontece. Ai, meu Deus, eu não tenho espaço no meu inventário, não, Yoshi, mas peraí. Eu tô aqui com pandinha no barco. Peraí, qualquer coisa, joga a maçã que eu pego. Não, já foi aqui. Deixa eu esqueci, perro. Eu posso comer salmão cru, né? O salmão cru dá pra comer cru. Ué, mas o que acontece? Eu só fico eu assim. Pode, mas ah, tem que botar a visão, Rafa, coisa, né? Que legal. As coisas. Fica... Enche pouco. Deixa eu tirar, né? Água, senão... Se você tiver com isso na cabeça, você pode olhar pro Ender, meu Clarice. Ele não vai te atacar. Ah, que legal. Vem comigo você. Não, peraí, gente. Peraí. Vocês são muito... Vocês vivem assumindo que eu sei jogar jogo perfeitamente. Obrigada, Bob. Obrigada por me bater aqui. Você tá me batendo, Bob? Não, você vem bater de volta então, otário. Ah, vem cá. Olha os marcos aqui na frente, que coincidência. Porra, eu tô tentando entender o jogo e o Bob tá nessa. Gente, né? Eu tô perdido. Eu vou buscar, Rafa, sabe onde será onde a ovelha lá? Ih, tem que beber água mesmo, gente. Obrigada aí pelo beber água. Uhum. Pera aí. Eu só queria uma... Table na minha mão, eu juro por Deus que eu sou... Nossa, o Yoshi me trocou pelo Abyss, tá bom, né? Tá bom. Eu subi só pra ver se o Abyss ia reclamar. Ah, é com o Abyss, né? Ah, nossa, sai daqui! Rafa. Eu tô perdido, Bibi. Rafa. Ó, uma ravina. Para de correr um segundo. Peraí. Deu um tapa no segundo. Você... Eu tô com essa maçã, mano. Nossa, vai ser algo errado pra ele agora, acho que vai ser muita informação. Não, por favor, Rafa, para um segundo. Tá bom, você quer que eu fale meu XYZ ali? Só aperta o olho na live. Tem que lembrar que eu demoro pra subir no barco porque eu tenho que trocar a visão. Ah, não, tudo bem. Eu, a primeira pessoa me deixa muito blergue, assim, sabe? É pra cá. O panda no... Oh, meu Deus. Tá. Gente, tá ficando à noite. É, então. Tá melhor a gente dormir, né? Você antes de ir embora. Mas, cadê o... Rafa, você tem uma cama no cemitério? O problema é que eu tô... O problema é que eu tô com cama aqui. Nem todo mundo tem cama. Eu tô com mais de uma cama aqui. Todo não, mundo então, tem uma cama. Ó, eu vou botar numa cama. Eu tenho cama... uma cama. Eu tenho cama. Eu vou botar numa cama aqui e vou deitar nela. Pronto, tô isso, deitado, vai. Alguém tá faltando cama, não tá, não? Eu tá. Já deitei. Já deitei também. Então tá, deitei. Ah, bicho. A gente tá jogando em qual dificuldade mesmo? Normal. Normal, médio, não sei, então. Pera, você perguntou, eu tentei. Me diga uma coisa aqui, rapidinho. Como é que eu tiro esse negócio da minha tela mesmo aqui agora? Porra. F3. Fica parado aí, Rafa. Estou indo. Gente, enquanto eles não voltam, fazer um churrasco aqui. Que isso. É assim, eu tô... De matar. Eu tô precisando correr. Eu não Oi, tô Rafa, conseguindo... Oi, tô aqui. Oi, bora. Você tá com fome, amor, pra correr. Você Ai, precisa meu ter Deus. Então, olha que eu falo. Toma, essa minha... Eu te dei um salmão aí. Ah, Bibi. Qual vai ser o nome do panda, gente? A gente tem que pensar nisso. Wellington. Andrezinho.
Andrezinho! Por favor! Não, tá bom. Por que Andrezinho? Por que o Panda tá bom? Andrezinho, por que ele tá jogando com a gente? Ok. Porque o Panda é fofo. O Panda é fofo, o André não tá aqui. Tá bom, Andrezinho, é o nome Andrezinho. Do Panda. Ai, Me segue, Rafa. É um bom nome. Vambora daqui. Deixa eu pegar. Oi, você pode subir no barco aí pra eu entrar também? Bora com esse. Bip, bip. Sempre que a gente tem um motorista particular. Você o Yoshi. Ai, meu Deus, o Panda. Ai, meu Deus. Ele é muito bonito. Eu nunca vi Panda naturalmente, assim. Eu nunca achei Jungle, desde que teve Panda. Na vida real, você tá falando? Eu fiquei muito confusa do que eu ouvi pelo que você tava dizendo. É porque, tipo, eu já joguei no Criativo, você vai covar com o ovo de Panda, porque o Panda nasce de ovo. Nossa. É sim, Pelux. É isso que sua família te contou. Todos os animais são Pokémon, só deixei do ovo. O Bob achou o Rafa? Achei. Aí o Bob, ao invés de, tipo, desviar da árvore, ele vai e vai fazendo um caminho com a picareta no meio da árvore, sabe? Sim. Nossa. Mas nossa, eu umas carne aí pra mim, que eu gastei minha comida todinha indo buscar o Rafa. Oh, vocês estão longe, nossa senhora. Eu tô fazendo churrasco aqui. Primeira vez que eu corri. Amorzinho, foi você que foi pra longe. É, o Rafa pegou uma direção e foi, assim. Ué, e era pra gente ter ido junto. É que a gente deixou o barco pra trás, né? É que a gente não vai ficar aqui. Mas daqui é difícil da gente ir pra outro lugar, não? O barco. Amor, o mundo é infinito. Nossa, mano. Olha que frase bonita, nossa, que poética, né? É, eu já vi pessoal. Assim, é porque, tipo, o mundo é infinito, mas a live só vai durar mais meia hora, entendeu? Então. Não, mas assim, a gente pode voltar outro dia aí, sim, né? Sim, pode. O Rafa, confia. Não. Voltar sim outro dia, mas a live vai acabar com meia hora. Eu queria achar um lugar pra botar a casa antes da live acabar, entendeu? Ah, entendi. Você queria fazer um assentamento antes da live acabar. Okay. Não aí assentamento, mas tipo, porra, aqui será o nosso lugar. Acabou o episódio 1, entendeu? Tadã. Ué, mas aí é um assentamento. Não, é isso? Tipo, terra nova, terra vista. Tá bom. Na volta a gente compra, ele quer fincar a bandeira. Isso! Eu quero. Pô, antes de acabar a live, a gente tem muito que tirar um print de todo mundo pra ser a thumb. É. Nossa, igual os antigos faziam. Igual Nossa. Os antigos faziam. agora eu tô triste que eu sou esse boneco, não sou a boneca. Tô triste. É. Mas você pode você depois, pode depois você manda a skin. É muito fácil. No client. É, eu vou te mandar um site que tem todas as skins, é só, tipo, apertar baixar. O tempo do mar! Tira print da coordenada! Tempo do mar! Cuidado com os bichos que atacam! Eles atiram. Cuidado, Yoshi, tá vindo atrás de você! Foi mais pra longe. Caralho, tira print dessa porra! Cheguei. Pra caralho deixar. Assim, eu apertei F3 e F2, tira o print do F3 junto, não tira? É F12, não, que tira print? F2. Não, é F2. Tipo, apareceu que ele tirou o print, mas ele tirou a telinha da coordenada também? Sai. Chega, né? É isso que eu tô fazendo. Pois já eu vou. O templo do mar. É. Ó, aqui marcou que a gente tava voltando no mesmo lugar, porque tem um portal, ó. Se você quer dar uma descansada... Cara, aquele arco ali embaixo da água ali, ó. Uhum. Gente, eu tô com a impressão de que a gente tá dando voltas, sabe? A gente não tá saindo do mesmo lugar. Não sei se a gente tá indo reto. O Bob que tá dando zerinho. Ó, deserto, ó. A gente já passou por esse deserto 7 vezes, eu tenho certeza. Ah, aqui foi onde a gente tinha virado. Caralho, Bob. Bob, vai em linha reta, por favor. Agora eu tô tentando. Não, mas a gente não veio por aqui não, gente. E ó, ó, planície. Aqui é planície, hein? Planície. Mas não foi essa planície que a gente parou? Não. Não? Aqui é bom, hein? Aqui é vapo. Ó, ovelha. Então vamos dar uma olhada nessa planície? Olha, tem uma caverna natural ali. Estão vendo? Não. Ali, ó. Tem porquinho, eu vi porquinho. Não, ó. Naquela montanha ali, ó, pra onde eu estou olhando. Cara, tenta dar o porco, a maçã pro porco. Tenta dar o porco. Peraí. Não é melhor guardar não, pra quando for reproduzir? Não, só pra cara de se ver. Olha. Aí tem que mudar a câmera, caralho. Isso aqui dá pra dar? Eu sei que batata eu dá pra dar. Ah, não, acho que não dá pra não dar. Dá. Que triste. Maçã você dá pra cavalo.
Ele e Max sozinhos numa boa. Gente, a gente tá se separando. Que é isso, pelo que tristeza! Você vai avisar pro Yoshi agora, é isso? Avisou pra lá. Já eu vou. Olha que bonita a Ravena. Ó, oh, tem cavalo. Ah, eu quero dar massa pro cavalo. Cadê? Nem mesmo. Deixa eu ir nos barcos, cara. Vem cá, vem cá. A gente não tá mais nos barcos. Ah, tá. A gente tá do lado errado, Rafa. O que, da Ravena? É. Talvez eu vire isso com o de caju. Oh, caralho, tem um monte de cavalo. Tem um cavalo. Ai, o cavalo é tão bonitinho. E a gente come carne de cavalo? Não. Sim. Não, é cavalo, não. Você bota uma sela nele, Rafa, e sai voando. Ai, caralho. Eu quero saber cavalo voar. Eu tô indo aí. Cavalinho. Eu acho Cruzinho, que eu comi a maçã. Não, não. Demora um pouquinho a animação de comer. Clarice, clica com o botão direito no cavalo que você deu a maçã. Aí. Ah, você vai subindo nele até que... Vai apertando o botão direito nele até que você doma ele. Ele vai soltar coraçãozinho. Vai tentando. Aí! Caramba, foi mais rápido que o meu, que eu comecei antes. É, o meu também. Oi, amigo! Gente, tá correto isso aqui que eu tô fazendo, né? Não, Rafa, você tá com a espada na mão. Você não pode ter espada, não. Ah, como é que é, Bob? Só que pra você conseguir pilotar ele, você precisa de uma cela. Ah, senão você não consegue controlar. Você só mas como é que eu vou saber que esse é o meu cavalo? Ah, você não pode ter nada na mão. Meu cavalo tá se matando, eu tô em cima dele, meu Deus. Mas, ô Bob, como é que eu vou saber que esse é o meu cavalo? Ah, mas qual que você pode domar um cavalo? Mas, ó... Quero esse, esse é meu amigo. Eu não vou abandonar meu amigo. Caraca. Porque ele tem esse negócio de caralho, mano. Olha o Abyss. Entendi. O Abyss pôs uma armadura no cavalo. Entendi. Ai, meu cavalo é tão lindo, gente. O nome dele vai ser... Deixa eu ver. André, o cavalo é o mais diferente. Porra, não. O cavalo e o... Ih, começou a chover. Oh, olha que linda essa queda d'água aqui na Javiner, né? Uhum. A gente pode muito fazer a base aqui, né? É, eu gostei, hein? Eu gostei. Ô, Clarice, o seu cavalo é o mais diferente. Ele tem essa parte toda. Ai, meu cavalo é diferente, gente. Dá pra diferenciar. Só que assim, a gente não consegue controlar o cavalo porque a gente não tem sela. É, o Luca tem sela. É, que susto do caralho que eu tomei a porra do Enderman Temple na minha frente por causa da chuva. Eu pesquei uma sela. E aí? Vai deixar o cavalo aqui? Não, porque a gente vai construir aqui as nossas casas, né? É, vai ser aqui mesmo, vai ser aqui mesmo. É, outra coisa, o Enderman, eles tomam dano de água. Tipo, se você jogar água no Enderman, ele toma dano. É, mas tá chovendo, então ele não pode vir aqui pra cima da gente. É, exatamente. Se você fazer um Enderman teleportando o ocaço. Aqui, amigos! Na esquerda! Aqui, ó, caralho, Bob. Do outro lado da ravina aqui, ó. Aqui é bastante purificado. O Bob é amigos, aquilo lá. Você sabe aquele meme do passarinho que veio. Que veio um outro passarinho gritar. Eu não consigo correr porque eu tô morrendo de fome. Aqui, vem cá. Eu não consigo correr porque estou morrendo de fome. Obrigado, Pelux. Ah, é, Clarice. Depois você pode dar um nome pro cavalo mesmo, assim, tipo, oficialmente. Ah, real, oficial. Vai ser um desenho. Tinha uma tagzinha no baú. Alguém pegou? Clarice, você já viu o pinto? Eu não vi. Tinha lá no baú, tinha uma tag. Que isso? Primeiro, calma! Nossa. Porra, Yoshi, pelo amor de Deus! Clarice, vem cá. Deixa eu te mostrar o pinto. Meu Deus, ele tá fazendo o que ele fez com o Bob hoje de manhã. Não, pelo amor de Deus, não. Aqui, ó, velho. É tchau, muito bonitinho. Tchau, tchau, não. Tchau, tchau. Não! Chega! Cadê a polícia? Depois ele mostra e eu... Não! Pelo amor de Deus, quase isso não cai na dele. Foi só pela piada. O Abyss tá caindo. Amor. Ah. Rafa, você já viu, né, o pinto? Não, não vi, não quero ver. É que ele é bonitinho, ele é cabeçudinho. Acerta ela, vai, não. Nossa, Yoshi. Eu acho que ele tá querendo, assim, né? Pior que ele é cabeçudinho mesmo, cara, esse pintinho. Eu sei que é um pintinho, eu sei que é cabeçudinho, eu sei. Eu já vi um outro. Eu já vi um outro na minha vida, já. Ai, que inferno. Vai dormir, Bob, cadê teu pai? Tô esperando o Robins aí, ó. Aí. Eu tava em pé pra ver se ele parece um bicho aqui. Não destrua as camadas do peixe.
Yoshi! Não, deixa ele que vai ter que correr depois. Que isso? Por que você tá me batendo? Porque ele falou, não destrói as camas, você pá! Ele demorou a falar, eu já tinha destruído. Aperta o botão direito, bota a cama no chão, aperta o botão direito. Mizinho, olha aqui. Você botou seu cavalo aqui dentro? É que não tem onde deixar ele solto, ué. Nossa senhora, que coitado! Caralho, acho que se fechar ele completamente, ele morre, não? Depois morre, não. Não, deixa não, ele... não. Vai, pelo roleplay, deixa ele respirar. É, pelo roleplay, entra um zumbi e mata ele. É, ele tá com cela, ele não vai disparar. Ah, o pinto cabeçudo! Não deixa é. eu ver. Ah, vem ver, Clarice, o pinto cabeçudo! Não é um pinto cabeçudinho? Olha que coisa linda! Pera, tá na minha frente, caralho! Aqui, ó, aqui, Clarice! Ah, que bonitinho! O pinta cabeçudo! Eu vou chamar ele de Andrezinho 2. Amor, amor, olha aqui, ó, olha aqui, ó. Vou deixar o pinto feliz. Que mancada! Ele tá feliz comigo. Ele tá feliz? Você tá feliz, pinto? Eu dei semente pra ele, ó. Semente, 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 semente. Não é assim a música. Se não mente, tomei a galinha. Tomei a galinha, tomei a galinha. Beleza! Vou fazer essas duas galinhas transarem, amor, vem cá ver. Tá. Matei a galinha! Não tem tecnologia, é realmente entretenimento. Eita! Eita, Preula! O gato tem dois pintos. Caralho, nasceu um pinto instantaneamente! É, assim funciona. É. Meu Deus, a natureza ela é muito maravilhosa mesmo. Gente, no céu. Eu tô fora. Bom, é isso? Esse é o nosso assentamento? Ai, oh, gente, inclusive, eu acho que eu vou passar um comercial, a gente pode encerrar por aqui. Que eu vou ter uma gravação urgente hoje. Ok. Uma gravação... Okay. O Dash de Minecraft já. Uma gravação secreta e urgente. Oh. Pois é. Vou passar um comercialzinho enquanto a gente costuma... Sabe o que é que dói? A gente só vai poder jogar esse mundo de novo quando o Rafa abrir live de Minecraft de novo. É. E dói demais. Não, é bom que você... Ou seja, né? Ou seja, nunca. Ou seja, esse final de semana, talvez. Semana que vem, com certeza, entendeu? Com certeza. Uma semana sem jogar no... Vamos abrir outro mundo já. Não, Bob. Segura. Segura essa vontade de Minecraft. Sabe o que a gente pode fazer? Um Bad Warzinho. Ai, nossa, vamos. Que sons foi esse que o Bob fez? Sons de alegria. Sons de vontade. Eu realmente, quando eu fico feliz, eu falo xixi. É que você não é de Pernambuco. No Ceará, eles falam vinte. Gente, o print. O print, o print. Cadê? Ah, é, o print. Ah, eu já saí. Print, peraí. Puta, eu saí. Todo mundo tirou o volta, capacete. Volta, amor. Pra tirar o capacete, peraí. Cadê? Você tem aquele capacete de abóbora que eu te dei ainda? Faz o seguinte, tenho. Dá pra mim? Duas vezes. Ah, toma. Porque eu não quero ser só mais um Steve. É, eu também não quero ser só mais um Steve, não. O que que eu faço? Nada, né? Pau no meu cu. Como é que eu jogo tudo, as coisas, de uma vez só? Tô fazendo um baú aqui, ó. Clica fora, clica. Eu vou botar meu capacete Shift mesmo. Key. É Ctrl Key, desculpa. Shift. A gente vai tirar a foto aonde? Aqui, gente? Aqui, no nosso assentamento aqui, olhando pra lá. De novo, não, era isso que ele tava perguntando. Peraí. Você é a minha aqui. Cara, frango na mão. Calma, não, eu quero ter um negócio legal na mão também. Um pinto. Deixa eu ver se tem uma coisa mais maneira pra botar na mão, não. Um frango é mais legal. A gente pode todo mundo chegar com o franguinho. Cadê o... Ah, tá aqui, vem, amor. Com franguinho ia ser massa. Calma, hein? Calma. Ele tá entrando, tá aparecendo ali, ó. Tô vendo o espírito dele chegando. Ele vai atrás. Fizeram com o cavalo. Tá de baixo, tá aí de baixo. Baixo. Nosso assentamento do MST. É. Do lado do pinto cabeçudo, exato. Ah, eu queria tirar toda a minha armadura, mas é eu não tenho espaço no inventário. O assentamento é droga pra mim, dá pra mim aqui, ó. Pinto cabeçudo, gente. Eu fiz um baú e guardei. Calma aí, gente. A gente tem que ter um lugar pra todo mundo olhar, né? É, então, droga pra mim aqui, Rafa, os itens, se você quiser. Eu te devolvo. Eita! Olha aí, eu acho muito Galaxy Brain. É assim que as pessoas fazem. Entendi, como assim? Aperta F5 de novo, Rafa, pra você ver normal. E aí você olha. Vamos todo mundo olhar pra essa face aqui, ó. Cadê? É o pau de selfie.
Mas olha, ah, tá, aqui. Olha pra ali, tá bom. Tá sem olha espaço aqui, o aviso pegou. E aí aperta F5 duas vezes, Rafa, você. Apesar de que, porra, peraí, acho que tu deixasse muito junto. É caralho, não me empurra não. É que eu tô com a abóbora na cabeça. Rafa, você quer trocar os itens pra você tirar a armadura? Quero. Eu tenho espaço, que eu fiz um baú ali. Ó, toma essa etiqueta. Etiqueta. Olha pra tocha. Toma essa farinha de osso. Nunca mais vou devolver essas etiquetas. Toma essa... Meu Deus. O Rafa que tinha etiqueta? É. Ah, o Rafa que tinha etiqueta, pô. Pegou minha etiqueta, pô. Eu achei num baú lá na dungeon. Então, foi o que coloquei. O Abit perguntou, tá cadê a etiqueta? Quem pegou? E aí, enfim. A etiqueta pra dar nome pro cavalo. Tô olhando pra tocha. Olha pra tocha. E aperta F1, Rafa. F1? Não, aperta F5 duas vezes, Rafa, Não, o Rafa apertar F1 some a interface. Ah, tá. E como é que eu tiro print aqui, amor? F2. F2? É. Não tirou print nenhum, não. Vai lá pra porque tá com F1. É porque aparece no chat, é que você não tá vendo. Show. Vai dar screenshot. Ah, por que você tá no cavalo? Ele quer se mostrar, né? Ele quer... Ele tá impondo soberania sobre a gente. Ah, é. Gente, tem certeza que tirou o print? Vê no chat. Oi, como é que eu faço? Aperta F1 e vê se apareceu no chat. E depois aperta T, sei lá, e vai ter lá no chat. T. Tela capturada. Tá bom, beleza. Show. Então é isso. T. Gente! Muito obrigado. Amor! O quê? Você fechou um na hora que meu cavalo tava morrendo. Eu vou entrar e ele não vai mais estar vivo, legal. Na hora que ele tava morrendo? É, ele tava preso num bloco e ele tava morrendo. Aí você fechou o mundo e... Mas não já vai continuar. Morto, vai... Não, no... o server parou. Não dá, já deve estar morto, já tá tudo bem. Não, porque acabou o server, então ele não vai morrer. Não, mas as coisas continuam acontecendo. Não, se a gente tiver uma plantação e deixar ela crescendo... Não, não continua não. Ela para, ela para. É uma coisa, mas... Jogo Minecraft desde 2012. Abis, um server é diferente de um jogo que você tá hosteando pra galera. O server fica aberto e ele tá pronto. A gente vê quando entrar de novo. Ok. E matem um centro de brothers. Não. Nada de aposta. Esse canal é contra apostas. A gente nunca fez nenhuma aposta antes. Tá bom? E nunca vai fazer. Nunca faremos. Nunca. O negócio é, muito obrigado. Obrigado. Desculpa aí, eu pelo menos não consegui ler o chat direito, porque eu tava. Era muita informação, como é que fala? É isso aí. Era muito isso aí, entendeu? Muito isso aí. Era muito estímulo, era o que eu queria falar. E aí eu não consigo. Mas eventualmente. Coitado, mas eventualmente você se divertiu, Clarice? Me diverti. Olha, isso que importa. Os amigos que a gente fez pelo caminho e a diversão. Eu vou dar raid no Nautilus, o Henrique tá jogando Fruit Squad, que é tipo o jogo mais... Arte. Não, o jogo mais tipo disgusting, nojento assim que pode ser. Ele é um jogo que é feito, ele é um jogo feito pra te agredir visualmente, assim, vocês vão ver, foi é bem louco. Foi isso que o Tengu falou, né? É, foi esse, também com uma crítica ao capitalismo e tudo mais. Parece massa mesmo. Então, gente, ó, um beijo pra vocês. Beijo, gente. Foi muito bom. Beijo. Até a próxima. Até... Tchau. E um beijo do VOD. Beijo do VOD. Amor, fala beijo do VOD aqui. Beijo. É um beijo do VOD.